Olá, boa noite. Eu sou Paulo Oliveira e está a assistir ao canal Faça-se Luz. E hoje tenho aqui um ilustre convidado, o Micar, Muito boa noite. José Micar Teixeira. Para quem ainda não conhece o José Micar Teixeira, devia conhecer. O José Micar Teixeira tem uma história de vida que é impactante e que ajuda muitos de nós, se calhar, a tomar decisões, porque é inspiradora. O José Micar Teixeira é escritor e autor. A vida dele deu uma grande volta, que ele vai-nos contar, na verdade. E hoje em dia faz aquilo que ama. Vamos falar também um pouquinho do que o Micar faz hoje em dia, mas eu gostaria de começar por convidar o Micar a falar então de onde é que vem, do seu trajeto de vida. E antes de mais, dizer também que é uma grande honra ter-te aqui no meu canal. Muito obrigado. Muito obrigado, Paulo. É importante que vocês percebam uma coisa que eu gosto de dizer sempre no início, quando dou entrevistas ou quando. É que o facto de eu ter conseguido aquilo que eu consegui, que vamos falar ao longo do programa, não faz de mim melhor que vocês. Faz de mim mais ousado. Que é uma grande diferença. Porque nós, para vivermos nesta vida, temos que ser ousados. Aliás, eu tenho um slogan que eu digo, corrupção em mente ousada. Que é precisamente para quê? Porque as pessoas que não têm ousadia não vivem, existem. Okay? E, portanto, eu não sou melhor nem pior que vocês. Eu sou exatamente igual a vocês. O que me diferencia de quem está desse lado, de alguns, obviamente, é a ousadia. É arriscar. Percebi que na vida. Quem não arrisca, aliás, já os antigos diziam, quem não arrisca não petisca. E eu percebi, através do sofrimento, obviamente, porque a grande maioria de nós aprende através do sofrimento, infelizmente, vimos aprender só pelo amor, mas estamos no mundo relativo e, portanto, aprendemos pelo sofrimento, chegamos a um ponto em que começamos a aprender pelo amor, o que é muito bom, mas mesmo no amor também há sofrimento, mas já lá iremos, e o que acontece é que eu não sou melhor nem pior que vocês. Eu sou é mais ousado. E aquilo que eu mais quero é que as pessoas se tornem ousadas. Porque sem ousadia não chegam a lado nenhum. E agora, respondendo à tua pergunta, o José Micar Teixeira nasceu no seio de uma família muito egoísta. Não sou com isto a dizer mal dos meus pais. Porque é impossível pessoas que não se amam a si próprio amarem ou saberem amar os outros, sabem criar os outros. Porque costuma-se dizer, os pais amam sempre os filhos. Não, os pais só amam os filhos verdadeiramente quando se amam a si próprios. O que eles fazem é criar os filhos da melhor forma que eles conseguem, que é diferente de amar. Eu fui criado da melhor forma que sabia, porque o meu pai e a minha mãe não se amavam a si próprios. E nós só podemos dar quem somos. Isto começa em nós primeiro, não é? Para Claro. depois podermos dar. E, portanto, a educação que cada um tem é o molde que ele vai ter que partir mais tarde, porque ainda que as pessoas digam que eu tive uma infância feliz, eu fui muito feliz, eu tinha tudo o que eu queria, nós nunca saímos de uma educação sem imperfeições. Porque senão, porreiro. Não. Nós saímos sempre com pelo menos dois medos. Que aprendemos, que eu tive, que o Paulo teve, que toda a gente tem e que os apanhamos logo à nascença. Parece um vírus. Que é, nós quando saímos do nosso pai, e entendam isto, e entramos na nossa mãe, juntamente com os nossos companheiros todos de viagem, não é? Nós somos o primeiro a entrar no óvulo. E o nosso sentimento enquanto ser vivo é de vitória, é de sobrevivência. Eu consegui. E depois eu sou criado, digamos, num meio muito meu, que é o ventre da minha mãe, dentro do líquido amniótico, que curiosamente não é às cores, mas é escuro, não líquido, mas lá é escuro, não há luz. Eu habituo-me àquele ambiente, sou alimentado pelo umbigo, pá, não tenho problemas nenhuns. Hoje, com as ecografias tridimensionais, vê-se que a criança passa metade do tempo a rir-se e metade do tempo a dormir, Boa vida, não é? boa vida, não há problemas nenhums. E os problemas começam quando chega o dia do nascimento.
Porque nós, enquanto ser vivo, estamos ali bem. Há o instinto de nascer que não parte do bebê, parte da mãe. A mãe começa a sentir as contrações e isso tudo e expela o bebê. E o bebê, quando sai, passa por um processo de sofrimento, porque tem que passar por um, digamos, um buraco extremamente estreito. Um bocadinho violento, se é para ver. É muito violento. E quando sai, depara-se com um mundo que nunca viu. Luzes, sons, barulhos, toque. Põe-lhe dois tubos pelo nariz para ele começar a respirar o ar, que era uma coisa que ele não respirava. E tudo isso, a agitação, as toalhas, o limpar, as vozes, tudo isso, faz nascer na criança o primeiro medo. Que ele leva também uma sapatada. Também leva a sapatada. Qual é o primeiro grande medo? É o medo da mudança. Eu estava tão bem lá dentro. E de repente venho aqui para esta loucura que eu não sei o que isto é. Tudo novo. E depois o que as pessoas não sabem, algumas sabem, obviamente, é que quando se corta o cordão umbilical à criança, a criança estremece, tem um ligeiro espasmo, que é o corte à fonte. E é afastado da fonte. Isso é que hoje se fala muito dos partos na água, que a criança vai logo para a mãe, não sei o quê, não há ali, é cortado o cordão junto à fonte e tal. Mas antigamente, e a maior parte é corta-se. Sim. A criança vai para limpar não sei quê, os tubos e não sei quantos mais, e depois, passado um tempo, da criança estar em pânico, porque a criança está em pânico, porque está na mudança que não queria, está de choque, de certa forma, e está de choque, exatamente. Quando é colado novamente à mãe, ele reconhece a mãe, reconhece a fonte, e ganha-se o medo de perder. O medo de perder as pessoas, o medo de perder as situações, o medo da perda. São esses dois grandes medos. Quer que tu tenhas a melhor educação do mundo, que tu vais ter que trabalhar na tua vida. O medo da mudança, tens que ser ousado. O medo de não ter medo da perca. Porque se tu para ousares, tens que saber de uma coisa. Quando tu vais ousar mudar alguma coisa, há alguma coisa que tu vais perder sempre. Vais perder sempre. Porque vais mudar. Vais perder. Se estás agarrado às coisas que te mantêm naquele sítio, tu não ousas mudar porque vou ficar sem isto, vou ficar sem aquilo. Não E também não há aí um certo medo do desconhecido, do que é que vai encontrar? é? É o tal medo da mudança, é o medo do desconhecido. Não é? Eu, quando Depois a saí da minha resistência. mãe, não é? Eu, ui, o que é isto? O desconhecido para mim passa a ser o inimigo. Quando eu cresço, mudar é o desconhecido, porque é um nascimento, não Isso é? traz tensão, resistência, porque Tudo, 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 tudo. e aí daí o sofrimento. Exatamente. Ora, o Mikar cresceu numa família assim, cresceu sem amor, cresceu com acompanhamento, digamos assim. Não culpo os meus pais, deram o que sabiam. Não me faltou nada, não me faltou comida, não me faltou estudos, não me faltou essas coisas todas, não é? Faltou o amor. O Mikar, quando chegou à adolescência, teve a sorte de ter uma carinha laroca, não é? E, portanto, o Mikar não escolhia namoradas, as namoradas é que escolhiam. Portanto, eu ia sobrevivendo dentro da minha carência, da minha insegurança, isso tudo, porque as mulheres aproximavam-se de mim, o que era bom, eu não tinha que escolher. Porquê? Porque eu tinha medo da rejeição, porque quem não é amado tem medo da rejeição. E eu não escolhia nenhuma namorada, porquê? Porque tinha medo dela dizer assim: eu não quero nada contigo. Era mais fácil assim, não é? Exatamente, quando vinha um amigo meu ter comigo e dizia assim: olha, o Mikar, a não sei quantas gosta de ti. Eu nunca tinha visto a miúda, mas achava-lhe piada logo. Porquê? Porque eu sabia que indo ter com ela não ia ser rejeitado. Porque esse é outro medo que nós temos também, E que é outra da coisa, rejeição. ela, se gostava de ti, em princípio, de alguma forma, valorizava isso, alimentava-se, Claro, o não é? meu egozinho ficava todo contente. Só que o problema é que, uma vez o ego saciado, ao fim de um mês ou dois eu cansava, porque eu passava a vê-la exatamente como é que ela era. E não como eu supus e quis que ela parecesse. Exato. Pronto. E toda a minha vida, até aos 33 anos, foi fundamentada nessa base de medo da rejeição, necessidade de aprovação, necessidade de validação, medo da crítica e, sobretudo, a grande dificuldade de dizer não às pessoas. E, portanto, eu tive a sorte de ter uma capacidade para gerir negócios que eu nunca imaginava que tinha. Aliás, a minha vida toda tem sido assim. Eu dou comigo a fazer coisas que nunca imaginava que era capaz de fazer.
E rapidamente, aos 30 anos, cheguei a diretor-geral de uma empresa no grupo Sonae, que era uma coisa espetacular para um miúdo de 30 anos. E como eu me especializei em pôr empresas que estavam a dar prejuízo, a dar lucro, repararam no miúdo, não é? Então, o miúdo tinha facilmente a capacidade de gerir uma empresa. De repente, espetam-me com mais duas empresas. O miúdo tinha um grande problema, que é, como não tinha sido criado com amor, não tinha a capacidade de confiar. Então, não tinha a capacidade de delegar. Então, abrangia com tudo. Uma empresa é fácil. Três já é um problema. Obrigado, só fazer aqui uma pequena interrupção, mas também o facto, estavas a começar a ficar sobrecarregado no meio de trabalho, mas isso também, de certa forma, também não te fazia sentir importante naquela altura. Epá, sim, quando estava fora de lá. Ou seja, quando estava com os meus amigos e aqui, e as pessoas olhavam para mim com alguma reverência, não é? Epá, tu és diretor-geral de Admiração. três empresas, pois eu tinha um grande carro, estás a ver? Epá, e ganhava bom dinheiro, não sei o quê, as pessoas diziam, pá, tu tens uma vida espetacular. E eu alinhava, porque dizia assim, mas depois, quando eu ia para a empresa, era stress de manhã à noite, porque era o medo de falhar, o medo, porque se, para nós que sabemos, que duvidamos da nossa capacidade, o medo de errar é permanente, mas está sempre lá. Então eu tinha sempre medo de errar, então tinha uma dupla atenção. E isso, como eu não delegava em ninguém, eu controlava tudo, eu via tudo, eu queria saber tudo. Epá, quando passei a três empresas, aquilo começou a ser muito complicado. Só apertar. Apertar. E eu comecei a automedicar-me para dormir. Eu comecei a não dormir. O meu cérebro vinha tão acelerado, chegava à noite e não desacelerava. E então eu comecei a automedicar-me. Isso acendeu uma luzinha de alarme? Ou ainda Não, não? não, não, Na não, altura porque ainda não. toda a malta fazia isso. Ah, ok. Toda a malta fazia isso, pelo menos os que eu falei. Então eu comecei a tomar um qualquer à noite e aquilo funcionou durante um tempo. Mas passado um tempo já não, tive que acrescentar mais. E passado um tempo tive que acrescentar mais. E entretanto, mas ia-me aguentando. Entretanto, o falecido engenheiro Belmiro, a ver os resultados a funcionarem bem, não é? Eu peguei em duas empresas que estavam a dar prejuízo, pulas a dar lucro. Chamou-me um dia e disse: Miguel, tenho aqui mais duas empresas para ti. E eu percebi claramente quando ele me disse aquilo, a minha alma gritava: Não, não aceites, não aceites. E eu disse: Claro, com todo orgulho, com todo o prazer, muito obrigado pela confiança e tal. E ele: Pronto, na segunda-feira vais ter com os engenheiros, não sei o quê, que vai estar lá, não sei onde, assim vai. Pá, tornou-se impossível. Tornou-se impossível porque eu não tinha a capacidade de delegar e, portanto, tinha que estar em cima de tudo. Não conseguia. Não tinha tempo. Era humanamente impossível. Fui cada vez ficando mais fragilizado psicologicamente. Tu te culpavas de alguma forma, pela situação que estavas Eu a dar acho que ali? nem tinha tempo para me culpar. Eu acho que o que eu pensava, a única coisa que eu pensava era: eu não posso falhar. Eu não posso falhar. Pá, eu não, porque se eu falhar, perco o emprego, porque ali era assim. O castelo desbordava-se, não é? Exatamente. E eu era o único a ganhar. E, portanto, era muito complicado, não é? Mulher e dois filhos. Na altura ainda só tinha dois, hoje já tenho três. Não da mesma mulher, mas tenho três filhos. Epá, tanto estiquei, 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 que acabei por ter o que na altura se chamava um esgotamento nervoso. Hoje é o burnout, não é? Sim. Havia, depois, simultaneamente com isso, havia sintomatologia de depressão. Precisamente pela frustração de não ter conseguido. Então caí num calvário complicado durante 7 meses em casa. O primeiro mês quase não saía da cama, porque a medicação era estranha, porque na altura os antidepressivos eram trifásicos, não é trifásicos, eram tricíclicos. Pá, e davam sintomas horríveis até começar a fazer algum efeito. Mas pronto, ao fim de um mês comecei a levantar a cabeça e tal. E comecei a questionar, e foi o bom, porque as pessoas quando caem numa situação dessas só pensam: é, eu vou voltar a trabalhar, tenho que ir trabalhar, tenho que ir Sim, trabalhar. aquela coisa da responsabilidade Exatamente, de exatamente. tentar compensar até. Eu sentia que não tinha capacidade, nem físicas nem mentais, mas tive a capacidade, e sou muito grato a duas pessoas na altura que surgiram na minha vida,
não por acaso, e que me fizeram começar a questionar se realmente eu estava a viver a vida que eu queria. Porque se eu estou em sofrimento constante, eu não estou a viver a vida que eu quero. Tu nunca tinhas colocado essa questão, género, é isto que eu quero da minha vida, vou continuar assim nisso, eu tenho que me passar essa depressão e vou voltar ao mesmo? Não, eu... Nunca questionaste isso? Antes dessas pessoas te falarem disso, tu nunca questionaste isso? Eu repara uma coisa, eu sentia-me tão perdido, tão perdido, tão perdido, quando me aterrei na cama e percebi que não conseguia sair dali e fui, na altura, um psiquiatra, pá, que me deu medicação e que me disse, você agora vai ficar em casa uns tempos, você tem um esgotamento nervoso, não tem condições nenhumas. Eu pensei que o meu futuro estava tramado em termos de sonar. Eu sabia o que é que acontecia a quem tinha uma coisa dessas lá. Pá, era encostado. Portanto, eu automaticamente começo a questionar algumas coisas. Acho que foi inato, comecei a questionar. Pá, mas a vida tem que ser mais do que isto, do que sofrimento. Entretanto, são apresentadas duas pessoas, uma pessoa que era terapeuta de Reiki e que começou-me a fazer Reiki e eu comecei, aos poucos, a sentir-me mais equilibrado, e o outro era um padre exorcista. Não que eu tivesse sido alguma coisa, mas era um padre que falava da vida de uma forma diferente dos padres normais. Ou seja, eu lembro quando lá fui ter com ele a Braga, ele disse-me, olha, nós não vamos falar nem de Jesus, nem de Deus, nem Nossa Senhora, nem os santos, nem nada. Vamos falar da vida. Porque tu tens que recuperar o teu equilíbrio e a vida é feita de escolhas. Aquilo que tu escolheres vai ditar a direção para que tu vais. Se tu escolhes por medo, tu vais sofrer. Se tu escolhes para aprovar, para ter a aprovação dos outros, tu vais sofrer. Tu tens que escolher por aquilo que tem a ver contigo. Por aquilo que vem aqui dentro do teu coração. Esse padre é sábio. É sábio. Hoje já não é padre, e não é juízo. Está, é sábio. É sábio. Não, ele era sábio, era um padre extremo. Eu hoje falo pelo de vez em quando. Só que ele chegou à conclusão que havia muita mentira no meio daquela verdade. E, portanto, ele... Aquilo era gerido por orçamentos. Ele tinha... ia acompanhar famílias e não sei quantos mais. Pá, e ele era um tipo muito ativo e chegava a um certo ponto e tinha gasto o orçamento dele em termos de gasolina e alimentação e não sei o quê. E tinha que ficar lá na ordem. Pá, e não podia... Ligava-lhe um dos, digamos, pacientes dele, famílias, não é? Precisava de ajuda. E ele disse, não posso vir, vai o padre, não sei quantos, que ainda tinha gasolina, não sei o quê. Portanto, ele disse, pá, mas que história é esta? Quer dizer, a gente tem aqui limitações na ajuda aos outros. E então ele desistiu, encontrou, entretanto, uma mulher, juntou-se com ela, ainda está junto com ela. Ele era americano, esteve no Brasil, depois voltou para os Estados Unidos. E hoje é professor de biologia na universidade, não sei de onde, pá. E dedica-se ao voluntariado para ajudar as pessoas a ganharem um rumo na vida, a acreditarem nelas próprias. Isso é fundamental. Isso é bem preciso, bem, lá. Se tu não acreditas em ti, vais necessariamente acreditar nos outros. Depois depende em quem acreditas, estás a ver? Se tiveres a sorte de acreditar em pessoas boas, tu até te orientas mais ou menos. Se tens a sorte ou azares, se é que isso conta, de acreditares em pessoas menos boas, tu vais ser como eles. Daí aquela história, diz-me quem andas e digo quem és, não é? Se acreditar numa pessoa que lhe diga para ela acreditar nela própria, ótimo. Exato. Que reencaminho, que redireciona isso para o próprio. Exatamente. Entretanto, eu, passado 7 meses, regresso à SOMAI. Felizmente, talvez por tudo o trabalho que eu fiz, quando eu entrei, não me deram aquelas duas que tinham mudado e que tinha deixado de trabalho a meio, mas mantiveram as 3 empresas que eu já estava mais ou menos orientado e, portanto, facilitou-me um bocado a vida. Mas... ao mesmo tempo, eu já ia com a ideia fixa, eu vou mudar de vida. Só não sabia o que é que eu queria. Sabes que quando a consciência expande, não volta a contrair. Não, nunca mais volta a ser a mesma coisa. Nunca mais. Nunca mais. E eu então, não sabia o que queria ser. Mas não sabia. Então, um dia, inverti a pergunta. Ok, tu não sabes o que é que queres ser. Mas tu sabes o que tu não queres e está na tua vida. E eu, sim. Então faz uma lista das coisas, em grau de dificuldade crescente, da mais simples para a mais complicada, para tu estirando a tua vida. Pronto, pá, e
estás ao fim e ao cabo a reorganizar a tua vida, não? Tirar fora aquilo que te incomodava mais. Exatamente. E a ganhar espaço para que entrasse coisas novas na minha vida. Não é? Sim, espaço e capacidade também de discernimento, não é? Sim, sim. Que és ganhando cada vez mais. Cada vez mais. E cada vez mais uma confiança em mim próprio. Isso é fundamental. E eu comecei a dizer não. Porque, por exemplo, uma das coisas que caracterizava a Sonai, não sei como é que está agora, mas por isso está igual, era, epá, uma pessoa às vezes era preferível ficar, mesmo que se não tivesse nada a fazer, ia fazer o que fazia, uhum. para sair às 9, 10 da noite, porque se saísse às 7, com tudo pronto, por que ela já vai embora? Mas esta é a filosofia aqui. A questão da imagem. É uma loucura, enfim. Mas pronto. E eu então, durante os 7 meses, comecei a receber reiki, não é? Mantive-me a receber reiki durante muito tempo e um dia a minha terapeuta de reiki disse-me: porquê é que não fazes o primeiro nível? E eu: fazer o primeiro nível para quê? Para quê que eu vou fazer o primeiro nível? Ah, para fazeres a ti próprio, não sei o quê. Eu quero lá fazer a mim próprio, faz-me a mim, não sei o quê. Mas ela tanto insistiu, tanto insistiu, tanto insistiu, que eu disse: pronto, eu vou fazer, vamos lá fazer o primeiro nível. Só que não era com ela, era com outra pessoa, era com a mestra dela. Também se revelou uma pessoa muito importante na minha vida. E, epá, eu vou fazer o primeiro nível, que não me aquece nem me arrefece. Porque a minha questão era, eu posso vir aqui continuar a receber? Claro, claro. Então eu fiz o primeiro nível, fiz os 21 dias, pá, depois porra, foi naquilo. Porque o reiki para ti funcionava quase como uma pastilhinha que tomavas durante um tempo de punha. Exatamente. Não, e funcionava bem. Claro que sim. Eu recomendo as pessoas, pá, a irem fazer reiki, porque reiki é uma terapia que funciona imensamente sem bem. Dúvida, sem dúvida. Epá, e que te equilibra e que te dá um discernimento mental, espiritual, emocional. E físico também. Físico, exatamente. Que te permite, efetivamente, encarar a vida de outra forma. Entretanto, passou-se mais um tempo, eu já estava a trabalhar, mas a trabalhar com um ritmo muito mais lento, e a tirar uma coisa que eu não queria, tirar outra e tal. E ela diz-me um dia: porquê que não tiras o segundo nível? Isto porque, entretanto, o meu sogro, na altura, tinha falecido. A minha sogra estava um bocado abatida, não sei o quê. A minha própria mulher também. E eu perguntei: mas para quem é que quer segundo nível? É que com o segundo nível já podes fazer algumas pessoas mais próximas de ti. E eu fiquei a pensar naquilo. Porque eu não acreditava na minha capacidade de transmitir. Ela dizia: tu tens uma energia muito boa. Sabes que aquilo é para os outros, sogro, não é? Sim, sim. Eu estava satisfeito com a forma como as coisas estavam a correr. E, entretanto, ela diz-me: pá, devias fazer. E eu: ok, eu vou fazer. Pronto, tudo bem. E lembro que fiz os 21 dias, um bocadinho mais empenhado e tal, porque ia ter a responsabilidade de fazer aos outros. Uhum. E então estava tudo à espera que eu acabasse os 21 dias para fazer. Aí. Pronto, então eu começo a fazer à minha ex-sogra, à minha ex-mulher, e a uma ex-cunhada também, que também quis experimentar, tinha problemas, assim. Pá, e ao fim de algumas sessões, as pessoas começam a dizer, nomeadamente a minha sogra, que tinha tido um AVC e que não tinha o sabor na boca, de repente começam a dizer: eu já consigo saborear os alimentos. Não querias acreditar. Eu não acreditei. Eu fiquei assim. E a minha ex-mulher, pá, dizer: eu sinto melhor, sinto mais. E eu via, porque ela... Quando o pai morreu, ficou muito abatido e, de repente, já começou a fazer isto, a fazer aquilo, não sei o quê. A minha outra ex-cunhada, epá, já estava muito mais motivada no trabalho, e eu olhei para as mãos e disse: será? É isto que eu... Não, é isto que eu quero fazer. Eu quero ajudar as pessoas. Então, pá, decidi, é isto que eu vou fazer na minha vida, vou ser terapeuta de reiki, vou deixar de ser o Sonai Man e vou ser terapeuta de reiki. E então... A minha prioridade era tirar o terceiro nível e o mestrado e não sei o quê. Pronto, durou mais uns tempos, não é? Uns anos e tal, até que acabei por ter isso. E disse: chegou a hora de tirar da minha vida a coisa mais difícil, que era o ganha-pão garantido, não é? A decisão mais difícil. É, porque é assim, mais uma vez, se a pessoa não está bem na sua vida, tem que perceber que tem que arriscar. E mesmo com medo. Ah, cheio de medo, claro. Borradinha de medo. Eu, quando fui ter a reunião com a administração, a segunda, porque na primeira não aceitaram a minha admissão e deram mais uma semana de férias e mandaram-me descansar. É, lidar e tal, isto passa. É, claro. Isso passa. Então. Mas, da segunda vez, perceberam que eu, de facto, queria ir embora. A preocupação deles foi saber se eu ia para a concorrência. Eu disse que não. E disse que ia ser terapeuta de reiki. Pá, ninguém sabia o que aquilo era.
E eu tentei explicar a administradores da Sonai o que era terapeuta de Reiki. E para os gajos ficaram a olhar para mim um bocado. Mas pensaram, olha, variou quanto tempo. Ficou maluco, ficou completamente maluco. Mas pronto, combinámos as coisas, eu dei 6 meses à casa, porque era o tempo de passar as empresas para as pessoas, e eu pedi-lhes a eles ao mesmo tempo para eu ir começando a procurar um espaço, essa coisa toda, para montar e tal. E assim o fiz, pá. Saí presencialmente da Sonai no dia 1 de dezembro. 2001. Foi no feriado. É, os meus anos, pá. Ei, ainda para mais. Vou aprender que deste uma liberdade. Foi coincidência ou não, não foi? E depois tive que acompanhar uma vez por semana até às Assembleias Gerais, foi em março. Mas isso era fácil, já tinha. E comecei a dar os meus passos. Obrigado. Deixa-me só fazer aqui uma pausa. Tenho que perguntar isto. E a tua família? A minha família... tive. Se quiseres falar... No... Não, vale, que é importante, porque as pessoas vão ter esses problemas. Eu tive a sorte... Epá, a minha mulher, na altura... apoiou-me imenso. E os meus filhos também. Porque viram-me muito infeliz, viram-me, epá, prostrado, na cama, a passar por todo aquele processo de recuperação, e porque ainda demorou uns anos a tirar as pastilhas. Ainda foi um tempinho, então. Foi. Eu entre voltar para a Sonai e sair, foram 7 anos. 7 anos que ainda trabalhei. Porque os processos não são assim tão rápidos como a gente quer. A vida vai-nos dando oportunidades. E a vida é aquela história de dizer, quando o aluno está pronto, o mestre aparece. Quando nós estamos preparados, a vida dá-nos as oportunidades. A vida vai-nos lapidando. Exatamente. E vai-nos dando as oportunidades para nós, efetivamente, continuarmos o nosso caminho de conhecermos a nós próprios cada vez mais e de ousarmos ir na direção que a nossa alma nos pede. Porque isso é que é fundamental, porque a alma, independentemente da religião que nós possamos seguir, Jesus disse: vocês foram criados à imagem do Pai. O que é que ele queria dizer com isso? O Pai é energia, não é? Energia. É a consciência. A energia de Deus, a energia do universo, está aqui dentro. Nós vivemos no mundo relativo. Mas quando começamos a acreditar nesta energia, que é a nossa verdade, a sentir o que é que eu faria nesta situação se eu não tivesse medo de nada? O que é que eu faria nesta situação se eu não precisasse da aprovação de ninguém? Tu tens uma resposta. E essa resposta é a tua verdade. Não é o teu cérebro, é a tua verdade. Porque esta não tem medo. Diz-te, faz isto. Ah, sim. Isto impulsiona. E Exatamente. sente-se aqui. Exato. Sente-se. É uma sensação de alívio, é uma conexão. A gente sente: é pá, isto sou eu. O teu eu está aqui dentro. E quando tu falas contigo mesmo e te escutas, tu ouves uma coisa louca. Epá, larga tudo. E tu dizes: mas eu não posso largar, eu preciso de dinheiro, confia. E a verdade é que eu fui para terapeuta de Reiki, não é? Tinha um pé de meia, que julguei que durava para 4 anos, mas eu tinha um grande medo, que me foi posto pelo meu pai. Que é, nós temos que ter sempre muito dinheiro de lado, pode acontecer uma tragédia. Desculpa, mas eu acho que isso é geral. É É geral. transversal a todas as famílias. Sim, eu Pronto. sempre ouvi isso também. Só que. Guardar alguma coisa, de repente pode alguma coisa correr mal e não sei o que. Mas o meu pai nunca me explicou qual era a tragédia, não é? Percebes? Pronto, e então eu tinha que. Porque nós, quando temos medo de uma coisa e estamos empenhados em seguir o nosso caminho, nós vamos vivê-la, atraímos-la. Eu tinha muito medo de ficar sem dinheiro. E a vida pôs-me sem dinheiro. Com mulher e 2 filhos. Pronto, na altura a minha ex-sogra ajudou-nos. Tinha uma casa à venda, um apartamento, e queria um valor superior àquele do mercado. E nós fomos para lá à condição de que, se fosse vendido, saíamos. Pronto, e as pessoas dizem: tiveste sorte, não sei o quê. Não, é o próprio universo, porque 10 anos antes, quando o meu sogro decidiu separar-se da minha sogra ficou sem dinheiro, não tinha trabalho. Eu, como ganhava muito dinheiro na Sonai, ajudei-a. E nunca quis um tostão, porque estava a fazer uma coisa que me dava prazer, ajudar uma pessoa que era boa para mim. E, portanto, nunca pensei. Ela dizia: um dia eu pago. Não, esquece isso. Esquece isso, não há problema nenhum. E a vida retribuiu-me, curiosamente, através da mesma pessoa, mas podia ter sido através de outra pessoa.
E no momento que precisava. E no momento em que eu precisava. Pronto. Entretanto, um jornal lá da Maia ouviu falar de Reiki e veio ter comigo. Epá, eu gostava que vocês escrevessem um artigo para o nosso jornal a explicar o que é o Reiki, né? Porque ninguém sabe que isso é. Isso em que ano, mais ou menos? Epá, 2001. Pois. Não havia livros. Pois. Os poucos que havia vinham do Brasil, não é? E então, eu quando tirei os cursos, era um manual que era copiado de um manual americano que traduzido para português e davam assim, não é? Porque não havia. O que havia aqui em Portugal, eu acho que era na altura do, penso, se não estou enganado, do Johnny de Carne, que já me deu o ok até para vir aqui, no princípio em maio. Eu julgo que ele ainda não era falado. Ainda não? Ainda não era falado. Johnny de Carne ainda não era Foi falado. Foi depois disso então ainda. Eu juro, ele aparece depois, eu começo a ouvir falar dele, os livros dele, não sei o quê. Mas eu penso que na altura havia uma que era Steiner, que tinha um livro, como é que ela se chamava, pá? Que era A Cura Através do Reiki, ou coisa assim, que era um livro que estava traduzido para brasileiro e que toda a gente tentava ter, porque ela explicava o Reiki essencial, porque havia o Reiki tradicional, usui? Tradicional e essencial. Essencial, pá. Eu fui para. Por essencial. E então, eu começo, digamos, fico sem dinheiro, não é? Eu pedi também, o que estavas a dizer, que pediram para fazer, escrever um artigo. Ah, exatamente. Obrigado por lembrar. Pediram para escrever um artigo sobre Reiki, que seria para ser dividido em três edições, que era para suscitar curiosidade e tal. E houve um dia em que comecei a escrever e escrevi 7 páginas. E depois à noite fui ler e vi que as 7 páginas não disse nem uma vez a palavra Reiki. Nem uma vez. Estava a falar de viver, da alegria de viver, da vontade de viver, de arriscar, de não sei o quê, de não ter medo, ou ter ir na mesma com medo, porque o medo faz parte, porque o medo vem do cérebro, não é? Porque o cérebro é concebido para nos proteger. Sim. A parte mais primordial, mais primitiva de nós é a sobrevivência. Exatamente. Portanto, o cérebro, sempre que tu dizes eu vou fazer uma coisa e é um risco, e ele começa-te logo a dizer não, olha o que ele fez e tramou-se, não sei o que mais. Porque o cérebro, nós não somos o que pensamos. O pensar é uma faculdade como respirar. Sim. Este tipo que está aqui é o nosso funcionário. Só que nós, às vezes, damos-lhe o poder e achamos que somos ele. Nós somos o que sentimos. Nós somos o que está aqui dentro. Dizer, este é o administrador e este é o funcionário que vai executar o que este. Exatamente. Escolhe. Só que muitos de nós achamos que este é que é o mentor. O problema é esse. Aqui, exatamente. E depois sofrem. Depois fazem escolhas por este, que é de sobrevivência. E depois queixam-se da vida. Pá, a vida é uma chatice, não sei o quê. Claro, vais pelo mais fácil, vais pelo que te dá mais condições de não teres problemas, mas não evoluís em termos emocionais. E vai agarrado ao medo. Mica, mas estavas a falar em relação ao artigo. Tu, Exatamente. No fim e ao cabo, escreveste uma dissertação da vida, sobre a vida. Exatamente. Não foi? E eu disse, li aquilo e pensei, isto dava um livro. Aí está, começou aí. E nasceu aí o primeiro livro, Aprenda a Viver Sem Medo. Nasceu de um artigo que, não, que depois vim a escrever, obviamente, uma coisa muito simples a explicar, porque aquilo não tinha nada que saber, explicar o Reiki na altura, tentei explicar de uma forma muito simples. E o curioso disto tudo é que o livro vem de um tipo que detestava escrever, que tinha sido o pior aluno de português. A sério. Eu tinha horror a português. E antes de acontecer esse artigo, é importante frisar aqui uma coisa, que é como é que eu comecei a escrever? No processo, digamos, de ser terapeuta de Reiki, comecei a sentir uma vontade de pôr as emoções no papel. E eu próprio lembro do momento em que senti assim, mas tu não sabes escrever. Não seria também por saberes que havia mais pessoas como tu e que precisavam de rasgar aquele meio onde eles viviam e ficar para Ah, fora? eu não sei se foi esse o pensamento que me ocorreu, porque o que eu senti era vontade de escrever. E eu dizia, eu devo estar completamente louco, eu detesto Foi uma escrever. descoberta para ti. Não foi uma coisa que para mim me deixou completamente. Então eu escrevi uma vez, eu estava triste, escrevi sobre a tristeza. E deixei o papel, imprimi e deixei lá, em cima da mesa.
E a minha ex-mulher, na altura, viu o papel, leu e disse: quem é que escreveu isto? E eu disse: fui eu. Pá, não foste nada. Fui eu, fui. Não foste nada, tu não sabes escrever, como é que escreveste isto? Podias saber escrever, mas sabias pensar. Exatamente. Não, e eu aí, e ela diz: mas foste mesmo tu? Fui. É pá, está bem escrito. E eu pensei: oh, ela está-me a dizer isto porque a minha mulher é para me agradar. Mas a verdade é que passaram uns tempos, senti outra vez necessidade. E aos poucos essa necessidade aumentou. E eu comecei a expressar o que sentia, quer alegrias, quer tristezas, mas na altura ainda não havia Facebook, nem nada disso, né? E portanto eu mantive aquilo ali, pronto. E é daí que surge, digamos, essa dissertação de 7 páginas e que eu digo: eu vou escrever um livro. Pá, e escrevi o livro em 2 meses, que eu aprendi a viver sem medo. Em 2 meses. E na altura havia 2 editoras, pronto, dentro dessa área. Uma era a Pergaminho, sim, e a outra era a Anjo Dourado, onde estava Alexandre Solomão. Sim. Pá, e o Micar pega nos livros, mas, e o gajo tinha que imprimir aquilo, mandar 2 cópias e não sei o quê, por correio e tal. Não havia a história do e-mail, o gajo mandava. Quer dizer, já havia qualquer coisa, mas nem toda a gente tinha, não sim, sei o quê. Muito... muito, muito primitivo. Exatamente. Então eu mandei os manuscritos, um para Pergaminho e outro para Anjo Dourado, pá, no início de uma semana. E no fim da semana, aí sexta-feira, há uma chamada, eu atendo, era de Lisboa, e era das edições Anjo Dourado. E eu pensei: pá, cá para mim, aquilo... pá, tem um problema qualquer, ou sei lá, qualquer coisa, não sei o quê. Para tirar uma dúvida. Uma dúvida. E ela diz-me: José Miguel, deixa assim, eu vou passar ao nosso diretor. O nosso diretor editorial. Epá, e então, ele disse: olha, eu queria marcar uma reunião consigo, estou muito interessado no seu livro, não sei o quê. E eu, que eu parecia um sonho a acontecer. Tu buscaste. Exatamente. Opa, e eu vou lá. Passado, eu marcou por passado uma semana, não sei o quê, e ele conta-me como é que as coisas aconteceram, e é giro como a vida, quando nós arriscamos, a vida começa-nos a dar as coisas que nós precisamos. Tu abriste para a vida, exatamente, e a vida veio até ti. E é isso que acontece, é que as pessoas muitas vezes julgam que viver em abundância é viver sem dinheiro, sem isto. Viver em abundância é quando tu recebes da vida o que precisas e que é simultaneamente o que tu queres. Sim. E aí estás em harmonia. Hoje eu vivo muito hoje. Isso, aquilo que vem ter comigo, claro que há situações que eu preciso que vem ter comigo para eu trabalhar, porque eu continuo sempre a trabalhar. É por isso é que o meu livro, o próximo que vai sair agora, é a coragem de ser imperfeito. Vai sair mais ou menos quanto? Que é para os leitores estarem. É agora na primavera. Na primavera? É quase terminado. Tomei nota. Devem ser abril, máximo, princípio de maio. E agora perdi-me, estás a ver? Estavas a falar do teu próximo livro, mas isto com base em quê? Mas é um problema que eu olha, tenho. Vamos aproveitar para fazer uma pausa, porque temos aqui já muitas mensagens e ainda não vi nenhuma. Okay, vamos ver então aqui. Muita gente aqui a dar-nos boa noite. Exato, enquanto te hidratas e tal. Saísa, Dora Baltazar, Graça Montaveiga, Valéria Soares, Amaia Soares. Eugénia Rito, Carla Costa, Laurentina Cunha, a Joana Frescurat, não sei se falta aqui alguma coisa, que aqui os nomes que aparecem que vocês têm no vosso, quando é no caso do YouTube, na vossa conta, Maria do Céu, Maria Auxiliadora, penso eu, Dora Baltazar, está aqui a Dora Baltazar com um elogio, boa noite, amado poeta José Miguel Teixeira. Quem mais temos aqui? Nela Isanoni, Guadalupe, Virgínia, o Paulo, a Fabiana, Luca Faria, Desari, poeta admirável, a Carmo Moura, a Gabriela Abreu, Paulo Fernandes e a Dora Baltazar outra vez? Acho que já tinha dito sim. Pronto, obrigado. Estão a dar boa noite a nós. Obrigado também por participarem. Se tiverem, nós temos estado aqui à conversa, se vocês tiverem alguma questão ou alguma sugestão, podem colocar, que de vez em quando, prometo que vou ver as mensagens, digamos,
para ver também alguma interação convosco, não é? Claro. A vantagem dos direitos é esta, se não gravávamos o vídeo e punhamos e já estava. Bom, então... Já apanhei. Pronto, e quando eu fui à reunião da editora, ele disse-me, sabe como é que eu vi o seu livro? E eu vi uma mesa que era uma pilha de manuscritos, não é? E então, o que ele me disse foi, eu normalmente chego aqui, como bom diretor, chego aqui às 10 da manhã. E a minha secretária chega às 9, não é? Pronto, eu, quando eu vou levar a minha mulher, não sei o quê, quando chego, o correio aqui chega muito cedo, e ela, tudo que é manuscritos, vai àquela mesa ali e mete por baixo. Que é para ficar numa ordem. Sim, os mais antigos. Os mais antigos. Claro, por isso é que elas me tinham dito que demoravam cerca de 3 a 6 meses para me dar uma resposta, não é? E então, ele houve um dia em que teve que deixar a mulher mais cedo na estação, que ela tinha que apanhar o comboio, e ele chegou às 9 menos tal à empresa. E, portanto, estava lá dentro e começou a trabalhar. E a secretária, quando chegou, pronto, olá, veio, bom dia, não sei o quê, não sei o quê. Chegou o correio, deixou as coisas, deixou o meu manuscrito. Virado para ele... E ele leu, Aprenda a Viver Sem Medo, Uma Nova Perspectiva de Vida. Ele, olha, deixa-me ver esse. Ô Miquel, agora vais ter que parar com o Miquel. Tu tinhas de ser escritor. E tudo se preparou, repara bem, já deves ter feito este exercício. Como as coisas se vão preparando, eu costumo dar este exemplo. Quando nós entramos no caminho da alma, que é o caminho que faz vibrar o nosso coração, é como aqueles atletas que estão na maratona e já têm as mesinhas com água, com a comida. Eles vão, se eles se enganarem no caminho, eles não vão ter nada. Mas como é que ele é o caminho certo? Eles estão ali, têm ali as provisões. É só pegar e comer e andar. Sim. E saem na meta, que é o sítio certo. Tu, talvez, por um dia, a única coisa que encontravas era um deserto, que era o que a tua vida estava a ser, não é? E, de repente, mudas de caminho, entras no teu caminho e começaste a receber o que a vida tinha para ti. Sim. E de lá para cá, tenho-me orientado, independentemente de ter feito escolhas que me trouxeram sofrimento, porque a vida, o sofrimento faz parte da vida, nós temos é que não nos vitimizarmos com o sofrimento e perceber porque é que eu atraí este sofrimento. Mas é verdade, quando nós estamos no nosso caminho, também temos bênçãos. Não é? E foi isso que aconteceu. Então o que é que acontece? O artista pega no livro, começa a ler, começa a gostar, lê o livro na manhã toda, esteve ali e leu todo, e disse, segunda-feira chama-me este gajo. Estás a ver? E quando eu cheguei, já havia o contrato para assinar. Se eu dissesse que não queria, não queria. Mas as condições dos gajos, mesmo que eles tivessem dito metade, eu aceitava. Claro. Estás a ver? As condições até eram porreiras. E era uma editora que na altura estava em alta por causa da Alcena Solnado e uma qualquer guerra que tinha a ver com não sei o quê, digamos. E eles fizeram uma aposta em mim e, de facto, a aposta começou a surtir o seu efeito. Eu começo a ser chamado para palestras, começo a não sei o quê, e eu começo a ganhar um ânimo muito grande. Só que, entretanto, já ia numa fase que eu ia vivenciar uma coisa que eu tinha medo, que era ficar sem dinheiro. Porquê? Porque as despesas eram maiores do que a entrada de dinheiro do Reiki. As locações, tudo isso. E então começo a ser pressionado, que é isso que acontece às pessoas quando começam a querer seguir o caminho da alma, começa a haver uma resistência, porque faz parte. É quase um teste. É um teste. A vida quer ver, vamos ver até que ponto estás determinado a seguir o teu caminho. Exatamente. Comprometido. Teu compromisso. Porque um compromisso não é uma obrigação. O compromisso é algo que te liberta de obrigações. Exatamente. É libertador. É libertador. E eu lembro perfeitamente os meus ex-cunhados, chatearem-me a cabeça, os meus pais, toda a gente, tens que ir trabalhar, não sei o quê, tens que voltar para a Sonai, tens que não sei o que mais, isso é uma ilusão. E eu lembro que tinha noites, que não dormia, e vinha para a varanda, e fazia-me só uma pergunta. Se não tivesses medo, o que é que faria? Terapeuta de Reiki, então insiste, acredita. Então eu no dia seguinte, acordava de manhã, chamava a minha filha, mais nova na altura, agora já não é mais nova, é mais velha, e dizia, filha, vamos distribuir, porque era distribuir papéis nas caixas de correio. Era.
Não havia anúncios, não sei o quê, né? Essas coisas todas. Então lá ia eu micar com a filha mais nova, que ela devia ter na altura, pá, sei lá, 6 anos, 7 anos, não sei, já não lembro bem. E íamos para zonas diferentes para meter publicidade nas caixas de correio, tocar às campainhas para abrirem, porque algumas caixas de correio eram dentro. Pá, e... Sei que é partir pedra. É, partir pedra mesmo, pá. Mas dava-me gozo, só que chegava à noite e o telemóvel não tocava. E aí é que tu começavas. Era uma frustração, porque eu Volta mesmo pensava... nos outros de fora, não é? Opa, porque eu ficava todo animado durante a manhã, porque distribuía, pá, 200, 300 panfletos, chegava à noite à espera das chamadas, nada. Ah, pronto. Mas, aos poucos, não é? Começam a vir uma chamada, duas chamadas... Tu tens seu tempo, uma semente que plantas na terra, no próprio dia não vem cá para fora. Claro, Tu tens seu tempo. não, nem tudo é bambu, diz o outro, Exato. nem tudo é bambu. Epá, e aos poucos começam a ganhar, as pessoas gostaram, não compreendiam. Eu lembro que tinha um senhor que me dizia, o senhor já com os seus, com a idade que eu tenho agora, pá, que me dizia: epá, eu não sei o que é que você faz, nem quero saber, porque assim, você não faz mal nenhum, eu saio daqui bem. Epá, E esse também é o resultado. dava resultado. E comecei a ganhar clientes, obviamente, e um dia, pá, pronto, as coisas começaram a correr melhor. Eu decidi mudar de terra, ir para uma terra onde era mais económico, onde era mais os aluguéis, essas coisas, porque pronto, Mais eu acessível, também eu tinha que deixar a casa à minha sogra, naturalmente, né? E quando eu vou para a terra onde estou hoje, epá, as pessoas da Maia para lá já não iam. É muito longe, já não sei o quê. E eu volto a ter ali uma situação de, epá, falta de dinheiro. Tinha dinheiro, mas muito menos. E mais uma vez fui testado e disse: não, eu vou continuar. Porque eu, na altura, tive uma pessoa que era minha amiga, que é minha amiga, em Alvar, que me queria oferecer um emprego. Epá, vais trabalhar comigo, vais fazer isso ao sábado e ao domingo. E na altura, pá, o meu pai faz isso, pá, não sei quê, pá, não sei, eu estive ali, não sei Mais quê. um texto. Ai, pá, que Esse terrível. não foi Que fácil. ainda por cima o dinheiro era bom. Pois. É pá, vais-me ajudar a gerir a minha empresa, não sei quê, eu dou-te 2% da empresa, não sei quê, e eu, pá, fogo. E eu à noite, o que é que tu farias se não tivesses medo? Terapeuta de Porque reis. ias voltar para o mesmo, não é? Se Era, recuasses, era, era, ia tudo continuar aquilo que nessa. tinhas feito até ali ia para o teto. Não Exatamente. valia nada. E lembro perfeitamente que quando disse: não, vou ser terapeuta de reiki, e pá, e não há nada que me haja de mover, eu recebo um convite 2 dias depois da TSF, que ouviram falar de mim. O livro Pá, também, um provavelmente. livro também. E era um gajo muito conhecido, eu não me estou a lembrar do nome dele e peço desculpa. Não, tá bom. Era um jornalista muito conhecido, tinha um programa que já era muito conhecido, isto há 20 anos, pá, não é? E eu vou ao programa, pá, e o programa tem uma audiência incrível. Uma audiência incrível. E eu, a partir daquele dia, não tinha mais mãos a medir. Era só a gente a me fazer Vês rir. o resultado. Tu apostaste, passaste o teste e vem o universo e toma. Exatamente. Aqui Não, está. eu comecei a acreditar que as coisas funcionavam dessa Impressionante, maneira. não é? Não, é impressionante. E a seguir a esse livro sai o segundo livro, que é Aprenda a Viver Sem Stress, que também funciona muito bem. Começa a haver mais convites para palestras, mais não sei o quê, pronto. E o Miguel começa a perceber que há coisas que são fundamentais na vida. Que a primeira é: temos que seguir a nossa verdade. Epá, seja ela qual for. E a Seguir. verdade, quanto mais tu segues a verdade, mais ela te exige batalhas mais difíceis. Mais ela te exige coisas que são para o teu bem, mas que vão revolucionar a tua vida toda. Mas depois também, aquilo que recebes, não é? Sim, É extremamente gratificante. sim, sim, sim. E uma das coisas que eu nunca tinha questionado e começo a questionar é o casamento. Casamento. Porque eu percebo que eu não sou feliz. Pois, isto depois é o efeito dominó, não é? É, Vai varrer todas as áreas da vida da pessoa. todas, todas, todas. E é daí o medo das pessoas, porque quando nós começamos a seguir o nosso caminho, e as pessoas quando seguem, muitas vezes desistem a meio,
e vão para um campo de frustração porque não sei o quê, e de revolta, e de, epá, de tudo, porque eu devia ter feito e não fiz, e perdi esta oportunidade, e não sei quantos mais. Eu perdi-me outra vez. Estavas a falar de... E agora eu estou a entender aqui uma breca, mas estávamos a falar, agora vamos puxar atrás. Pá, começou a vir mais gente. TSE. Ah, divórcio. Okay. Pronto. E eu começo a perceber que, de facto, independentemente do valor da pessoa e de todos os momentos bons que vivemos e tudo, eu estava num. Não era melhor do que ela, estava num patamar emocional, espiritual diferente. Sim. E as pessoas, quando estão juntas, não basta amar, elas têm que ter a mesma evolução emocional, elas têm que ter a mesma maturidade emocional, a mesma maturidade espiritual, porque senão... Se a diferença for grande, pode haver um bocadinho, mas se a diferença for grande, vai partir. Vai partir, e foi o que aconteceu, partiu. E pronto, eu segui um outro caminho, ela seguiu outro caminho, e a vida foi se desenrolando, apesar de nós sentimos culpa de estarmos a sair de uma relação, epá, mas ao mesmo tempo... Filhos, não é? E havia filhos. Havia, já. Pois. Sim. Cá dentro há um alívio. Mas não é um alívio de ego, estou farto dela. Não, é um alívio de que estás, apesar do sofrimento, porque se sofre. Quando uma pessoa deixa alguém, não é? Ou termina uma relação... No fundo está a libertá-la também a ela, sim, de uma mentira. Sim, é para os dois lados. Claro. É para os dois lados. Só que somos seres humanos e sentimos uma certa culpa. Há ali um luto que se faz, não é? E há um luto porque, no fundo, quando eu me juntei com ela e casámos, tínhamos um projeto. Uhum. Não, mal algum havia um projeto. E do projeto nasceram dois filhos. E nasceu uma série de coisas boas. Porque toda a relação tem algo positivo. Tem sim. Não é? A gente tem que saber onde é que está, não é dizer filha da mãe dele, filha da mãe dela, não sei quem, não saem dali, isso não vale nada. Eu hoje sou muito grato às mulheres que eu tive na minha vida, precisamente porque, de uma forma mais dura ou menos dura, com maior ou menor sofrimento, me ajudaram a encontrar quem é que eu sou. E elas tiveram a oportunidade, e espero que o tenham feito, não é? De encontrar elas próprias, saindo de uma mentira, encontrarem o caminho que é o delas. Achas que há quando termina o relacionamento, que há assim uma certa sensação de fracasso? Há sempre. É, não é? Por causa da expectativa que havia. Exatamente. Porque quando não é, é aquelas palavras, eu casei pela igreja, porque a minha mulher na altura me pediu muito, eu não queria, por uma questão de princípio, não. Achava que nós podíamos juntar e pronto, estava tudo bem. É verdade. Mas ela pediu-me e eu acedi, porque eu também sou cristão. Não é? Acedi e aquelas palavras têm muita força. Tem. Juntos para sempre. Sim. Na doença e na saúde. Na saúde, não sei o quê. Epá, aquilo é que estás a ouvir e aquilo ecoa na tua cabeça e tu tens a noção da responsabilidade que passaste a ter a partir daquele momento. É um contrato no papel e não só. Um contrato que abrange os bens todos, não é? Tudo. E depois havia um sentimento pela pessoa. Claro. E, portanto, tu assumes... Uma coisa é se eu estivesse a casar contrariado com uma pessoa que eu não queria. Epá, aquelas palavras até me matiam medo. Que não era o caso. Mas que não era o caso. Eu aquilo teve um embate muito grande em mim. Mas apesar do luto, também houve uma certa sensação de paz, se calhar ficou. Claro, de verdade. Estava a seguir o meu caminho. Aquela pessoa, por muito boa que era, estava numa evolução diferente, estava num caminho que já não era o dela e já não era o meu, e portanto nós tínhamos que seguir caminhos diferentes. Epá, e é essa a realidade. Era melhor para nós. Só que muita gente... o que é que vão pensar os meus pais, o que é que os miúdos... Os miúdos, quando eu me separei da minha primeira ex-mulher, os miúdos, eu falei com eles e eles me disseram assim, até que enfim, pai, já gostava de ver a cara de anos de sofrimento, porque eu também acredito que ela não era feliz. Basta, foi como tu disseste há pouco, foi libertar os dois. Exatamente, ela seguiu o caminho dela, eu de vez em quando estou com ela e falo com ela, está a seguir a vida dela,
Pá, e eu segui o meu caminho. E aos poucos foram-se deparando cada vez mais desafios na minha vida. E os desafios é exatamente isso. Alguns são duros. Porquê? Porque a vida quer que tu chegues aonde tu vieste cá para chegar. E a finalidade é, de facto, conheceste a ti próprio. Para quê? Para ajudar os outros. Porque essa é a grande finalidade da vida. É cuidar de ti para seguir-te, dás aos outros. Eu lembro quando ia às palestras, eu dizia às pessoas: não pensem que eu vim aqui por vocês. Eu por vocês ficava em casa a dormir, ficava no sofá. Eu venho aqui porque me dá prazer a mim vir aqui por vocês. Pois. Passa tudo por mim. Não fazias nenhum frete. Não, era tudo para. Eu ainda dou palestras hoje, quando me convidam, e ainda há bem pouco tempo dei um congresso internacional. E tive que falar em inglês, que é uma coisa gira, epá, mas a falar com pessoas de ciência, porque eles utilizaram o método americano, que é, aquilo era um congresso tem a ver com ossos e essas coisas todas, e para descontrair-me tinham umas pessoas que vinham falar sobre mudança de vida e essas coisas todas, não é? E achei piada, foi giro, porque eram pessoas de ciência que de repente estavam perfeitamente embasbacadas a ouvir um tipo português simples a falar de coisas extremamente simples, mas que eles, para eles, era uma coisa completamente nova que nunca tinham ouvido Ah, mas falar. estava-lhes a tocar, Exatamente. não é? E Pois. eu lembro que na altura muita gente passou a seguir-me no Twitter e ainda lá estão, já passou um ano. E lembro que à noite houve um jantar de final, digamos assim, e a presidente do Congresso teve a gentileza de me convidar para a mesa de presidência. No fundo, ali com aquela malta toda, que eu travei ali conhecimento com algumas pessoas, que nunca mais vi, mas que ficou um laço, e que estão. O LinkedIn, entretanto, eu parei com o LinkedIn, hei de voltar a começar. Pá, e eles estavam lá todos, e no Twitter, e são pessoas que volta e meia falam comigo. Sim, ficou a E ligação. ficou, e eu lembro que há um que me disse até, pá, quando eu organizar eu vou chamar-te. Porque eu comecei a coisa com uma forma muito simples. Eu quando era life coach, a primeira coisa que eu fazia era perguntava à pessoa: o que é que você quer na vida? Pá, 90% das pessoas diziam: eu quero ser feliz. Porque a resposta que abrange tudo e está feito e está despachado, não é? E eu perguntava à pessoa: ah, porreiro, então e o que é para si ser feliz? Ui, começas a aprofundar. 90% não sabia. E eu dizia assim, depois conversávamos um bocado e eles chegavam à conclusão que afinal não queriam ser felizes. Queriam viver em paz. E eu dizia assim: ok, e o que é viver em paz? Eu disse: como é que você quer viver em paz se não sabe o que é viver em paz? É o mesmo que você, pá, querer uma coisa e não sabe o que é, não sabe como chegar lá. Pronto, então eu explicava às pessoas que a base da vida não é a felicidade. Com a felicidade, primeiro, é uma utopia. Existem vários modelos para cada pessoa ter o Exato. seu, não O é? que é importante? É através da verdade, da tua verdade, seguires a tua verdade, chegas à satisfação pessoal. A satisfação pessoal é única e só. Porquê? Porque tu chegaste àquele ponto em que tu sentes que estás no teu caminho e que estás a ser quem tu és, a viver de acordo com a tua verdade. E que já não tens problemas nenhuns em dizer não, e que já não tens problemas nenhuns em dizer a tua verdade, não como forma de incomodar, mas como forma de partilhar, porque a verdade não se impõe, partilha-se. E as pessoas são livres de ficar com ela ou não. É o que eu faço todos os dias. Eu partilho a minha verdade. Quem quiser, quer. Quem não quiser, não quer. Porquê? Porque as pessoas não vão necessariamente seguir a minha verdade, mas vão inspirar-se no meu exemplo para seguirem a verdade delas. É free. Porque eu, aí, porque eu digo assim: escuta-te, pergunta-te o que é que tu queres. E, opá, pronto, eu durante os anos em que fui coach, muita gente passou pelas minhas mãos
e que algumas delas, porque nem todas, porque é assim, eu não sou um milagreiro, eu sou um provocador, mas há pessoas que não alinham na provocação. É, e estão prontos. É, pá, e ficam ali, e passar duas ou três sessões desapareciam. Pronto, ainda não era o momento, mas levaram uma sementinha. Não? Sim, provavelmente. Mas vai terminar na altura. Provavelmente daqui a uns anos. Assim. Mas houve outras pessoas que perceberam o espírito daquilo que eu estava a transmitir e começaram, de facto, a mudar de emprego, a serem honestos com eles próprios. Logo, quando eu sou honesto comigo, eu tenho a tendência de ser honesto com os outros. Logo. Sim, começa sempre tudo primeiro em nós. Apá, sempre. E não é egoísmo. E não é egoísmo. Não. Isso é inteligência. É, exatamente. É a capacidade que tu tens de perceberes que só podes dar quem és. Certo. Se tu te amares 5%, tu só vais conseguir amar uma outra pessoa 5% e vais precisar dela 95%. Vais ficar dependente emocionalmente. Então, quanto mais tu te amares, e aqui as pessoas dizem, ah pá, mas como é que eu me amo? Através do respeito por ti próprio. E de viver a sua verdade. E que está na verdade. Eu respeito-me como? Não permitindo coisas que me tirem a minha individualidade. Coisas que me afastem do meu caminho. Coisas que me chantageiem emocionalmente. Queria fazer uma pergunta já agora. Aproveito o meu lugar. Quando uma pessoa vive na sua verdade, isso não será uma forma de viver de modo económico em termos de energia? Ou seja, não te esforças para vestir um personagem, para colocar uma máscara, para mostrares aquilo que tu não és. Isso exige esforço. Ah, exige. Quando tu és tu próprio, é coisa mais fácil. No fundo, quando tens essa coragem, não deveria ser coragem, não, mas quando decides avançar esse preço para patamar, tu não precisas te esforçar, estás só a ser tu mesmo. Ser natural. Quem me conhece, vê-me. Quem não conhece, está-me a ver. Eu estou perfeitamente à vontade. Nós não preparámos nada, só dissemos, não mesmo. Vamos falar, zero. Vamos falar sobre a tua experiência de vida. E para mim, como eu não minto sobre a minha verdade, não é? Eu posso deixar de dizer coisas. Eu não minto, eu posso deixar de dizer coisas às pessoas, porque acho que se tiver que dizer, vou mentir, então prefiro não dizer. Eu falo a verdade. E, portanto, quando uma pessoa está sintonizada com a sua verdade, não está em esforço. Está naturalmente, as coisas saem, porque ele sabe que não tem que pensar o que é que disse na outra semana, porque tem que dizer o mesmo hoje. Não, está aqui, sai. E outra coisa, quando a pessoa vive na verdade, ela passa a ser muito mais responsável por aquilo que faz, porque sabe que não vai poder usar a mentira para esconder aquilo que fez. Exatamente. Vai ter que assumir. Não, e depois há uma coisa que te torna, que é, tu passas a defender, a defender a tua verdade, sem medo da mentira dos outros. Ah, sim, claro. E tu sabes que a tua verdade vai ofender algumas pessoas. Mas, epá, isso é um risco que a gente corre. Eu, quando ponho um texto, eu sei que há pessoas que não concordam. E tenho pessoas, epá, que às vezes são extremamente rudes e mal educadas. Agora menos. Mas no início eram rudes e mal educadas e eu, felizmente, havia a possibilidade de bloquear essas pessoas. Porque aquela é a minha casa. Claro. E na minha casa não permito que ninguém vá me desrespeitar. Uma coisa é dizer, não concordo consigo. Claro, tudo bem. Outra coisa é dizer, tu és uma besta. Tu és um burro, tu és isso. Mas sabe o que é que significa? Tocaste na ferida. Claro, claro. Mas... E a pessoa não consegue lidar com ela e então revolta-se contigo. Porque claro. É que me fizeste? O que é que me deste mexer nisso? Eu estava aqui também sossegadinho. Exatamente, não é? Exatamente. E hoje eu consegui chegar ao ponto que eu queria. Mas, à altura, percebi qual era o meu propósito, não é? Que tinha a ver com a escrita. E é, eu hoje já não dou sessões de coaching. Escrevo, vendo livros, dou palestras. E agora incluí, porque achei uma ótima ideia, o merchandising, que é camisolas, suéteres, com frases minhas que motivam as pessoas a acreditar. E é um lado meu que está a começar, que fez sentido fazer. Fez sentido fazer. Não sei se cá em Portugal. Eu não conheço nenhum. É mais uma forma de trazer para a rua
Exatamente. Nós não andamos com camisolas com frases que nem sabemos quem são, e não sei o quê. Sem sentido nenhum. Sem sentido nenhum. Ao menos as minhas vão lá com algum sentido, não é? E as pessoas compram a dizer esta frase. Por exemplo, o meu mantra é: aquilo que não me faz bem não me faz falta. Ponto final. Bom mantra. Epá, é o meu mantra, percebes? Bom mantra. E é uma das frases que sai mais, é essa. Onde é que as pessoas podem encontrar esses artigos? Nas minhas páginas nas redes sociais. Okay. Depois vais dar o link e depois coloco nos vídeos para vocês encontrarem e poderem adquirir. E os preços são preços acessíveis, tal como os meus mesmos livros. Porque aquilo que eu ganho é suficiente para eu viver. E eu quero, o meu objetivo é que, se faz sentido para as pessoas e as ajuda, tem que ser feito de uma forma que toda a gente tenha acesso. Sim. Porque um dos grandes problemas é que as pessoas editam um livro, têm sucesso, levavam 50 euros por consulta, passam a levar 120. Não é justo isto. Há pessoas que precisavam de ter acesso àquela, por exemplo, a essa consulta e deixam de conseguir. Claro. Ou seja, estamos a fechar a porta àquelas pessoas. Exatamente. Eu houve uma altura, quando a Troika estava cá em Portugal, eu baixei o preço das minhas consultas. Porque entendi que o valor que eu tinha na altura, que já não era muito alto, mas com a dificuldade que havia, porque foram anos em que houve muitos cortes salariais, em que houve uma série de não aumentos e não sei o quê, eu baixei as minhas consultas para possibilitar às pessoas de continuarem a vir. E as pessoas continuaram a vir, e houve pessoas que voltaram, e houve pessoas que novas que vieram, e havia pessoas que diziam assim: você leva muito barato. Eu disse: não, eu levo em conformidade à realidade do país. Era um preço consciente. Não é? Era um preço consciente, acessível, e foi isso que me permitiu continuar a viver daquilo que eu gostava. Hoje, o coaching deixou de fazer sentido. Epá, porque a minha alma começou a dizer: epá, eu percebi que dizia assim: epá, ainda tenho que dar duas consultas hoje. Já me entusiasmava. Já me entusiasmava. Pois. É tal história da satisfação. Sim. Aquilo que tu fazes na tua vida tem que te trazer satisfação, tem que te trazer paixão, tem que te dar vida. É como eu costumo dizer, tem que fazer vibrar. Exato, senão não faz sentido nenhum. E então o que acontece? O coaching começou a não me dar aquele entusiasmo. Por isso é que eu digo que antes de ser feliz temos que viver entusiasmados com a vida. Porque isso é que é a verdadeira felicidade. Viver entusiasmados com quem somos. Vivermos entusiasmados e intensamente, viver intensamente cada uma das coisas. Mesmo a maior dor. Mesmo a maior dor. Ainda há bem pouco tempo, pá, sofri uma decepção enorme. E pá, estou a vivê-la intensamente para poder fazer o luto dela de uma forma consciente. Independentemente da dor, da tristeza, eu consigo perceber muito mais claramente porque é que eu atraí aquilo. Para aprender qualquer coisa a mais. Se tiveres as costas que ele vai andar ali e vai andar ali anos e anos e anos. Anos e eu vitimismo. Porquê que aconteceu isto a mim? Porque, aconteceu porque eu atraí. E pronto, e a vida segue em frente, independentemente, porque é assim, as pessoas têm que se capacitar de uma coisa. O José Micar é um ser humano. E, portanto, também tem decepções, também vive alguns sofrimentos, também vive o sofrimento dos filhos, também vive, tem tristezas, tem frustrações, mas tem uma capacidade que foi adquirindo ao longo do tempo e que todos vocês conseguem vir a ter, que é de encarar as coisas. Há um mantra também que é muito bom, que é: aquilo que eu resisto persiste, aquilo que eu enfrento desaparece. E eu não fujo das coisas, eu enfrento. Dói muito às vezes, mas eu enfrento, porque amanhã vai doer menos, porque eu vou entender qualquer coisa. Eu muitas vezes acordo à meia da noite. Eu tenho muitas noites que acordo à meia da noite. E porquê? Porque eu até costumo dizer: acordam-me para eu pensar sobre essas coisas, para eu encontrar um sentido porque é que elas existem. E normalmente eu encontro e depois adormeço. É porreiro. Eu durmo mais em paz. E vou aproveitar enquanto te hidratas e vou ver se temos aqui alguma questão. Se quiserem colocar questões
ao José Miguel Teixeira, aproveitem para fazê-lo agora. Olha, 1h11. Passou um instantinho, um bocadinho. Se temos aqui alguma coisa de novo. Pois, ok. Então as pessoas iam comentando aqui aquilo que nós estávamos a conversar. A Idalina tem estado desde o início, que é inspirador. Boa noite, professor Micar, diz a Anabela Freitas, parabéns por ser tão especial. Viver sem medo é libertador, diz a Gabriela. Interessante e simpática entrevista e tal, pronto. Entretanto, eu estou a fazer isto também para dar tempo às pessoas, se quiserem colocar uma questão para o fazerem. Se quiseres falar, dizer alguma coisa mais, podes dizer. Não, repara uma coisa, o que é importante, digamos, não é sintetizando já isto tudo, né? Mas é, já perceberam que eu não sou melhor nem pior que vocês, qualquer um, se eu conseguir, qualquer um de vocês consegue, ok? Então, o que é importante? É vocês terem a noção de qual é a vossa verdade, o que é que vocês querem, quais são as vossas prioridades, quais são os vossos sonhos, quais são os vossos objetivos na vida. Porque senão vocês vão ser escolhidos, vocês vão viver a vida que os outros vos permitem viver. Porque é mesmo assim, se vocês não escolhem, vocês são escolhidos. Se vocês não decidem, alguém vai decidir por vocês. E quando decidem por vocês, essa coisa ou vai ser a vosso favor, e até calha bem, mas a maior parte das vezes é mais a favor de quem decide. Porque tem, digamos, a decisão é dele. Portanto, sintonizem-se com a vossa verdade. Vão cá dentro, perguntem. Se vocês agora perguntassem-se todos, se eu não tivesse medo, o que é que eu faria? Vocês vão ter respostas. Só que a seguir, este aqui vai dizer: pá, não, não penses nisso, pá. O que é que iria fazer Mas aqui? demora muito a entrar logo ali. Não, é logo, ele entra logo. Aliás, até a mim entra. Claro. Quando vem uma coisa, eu digo assim: é pá, vou fazer assim. Agora, eu por exemplo, pá, as pessoas perguntam, mas porquê é que fizeste assim? Porque me apeteceu. Porquê é que dás estes títulos aos livros? Porque me apetece, soa bem. Pá, não tenho que pôr, por exemplo, o último livro chama-se O Anjo que Usava Meias. O anterior é O Touro que se Apaixonou pela Lua. E as pessoas dizem assim, tem que ter uma explicação. Não tem explicação, eu gostei do título. É uma parte do que está ali. Foi aquilo que Exatamente, saiu. exatamente. Há de sair agora um outro livro, não este, que este já tem título, mas há de sair o outro, e as pessoas vão ficar pá, vão-se questionar porque é que ele pôs este título. E já ficam a saber, pus porque eu gostei. O Touro que se Apaixonou pela Lua foi inspirado numa música dos Gypsy Kings, que é o touro que se enamorou da Luna. Ah, ok. Ah, eu achava a piada à E tu música. ficou? Ficou aos Pronto. anos. E opa, eu pus esse título. E as pessoas acham que eu sou o touro e a Lua é uma mulher. Não tem nada a ver com isso. O título é o que é. Vocês sigam a vossa verdade, porque as compensações, os benefícios são tão grandes, mas tão grandes, tão grandes. Há uma resistência natural, já se sabem que vai haver. Há pessoas que vos vão aconselhar a desistir, vai haver. Há pessoas que vão vos chamar e criticar e E vão ter mais medo ainda. e ter mais medo ainda. Epá, mas vocês perguntem-se sempre: se eu não tivesse medo, o que é que eu faria? Nesta situação, se eu pudesse fazer o que eu quisesse, sem desrespeitar os outros, sem tirar a individualidade aos outros, porque aí já passa a ser egoísmo, Exato, outra coisa. o que é que eu faria? Epá, vocês vão escutar coisas lindíssimas. E depois este vai interferir, mas vocês não deixem interferir. Porque este vai-vos ajudar a chegar aqui. Se eu aqui decido, vou emigrar para o Cazaquistão. Epá, é o que eu quero, emigrar para o Cazaquistão. Este gajo diz, tu és maluco, a Rússia, não sei o quê. Diz, tu cala-te. Tu vais a Encontrar uma trabalhar. solução para isso. Exatamente, como é que eu vou chegar ao Cazaquistão? Portanto, então o cérebro, ok, vamos para a net, vamos pesquisar, vamos não É sei para isso o quê. que serve. É para isso que ele serve, é para me ajudar a concretizar os meus sonhos, não é para mim Isso é muito perceber. importante. Isso Então, não é? é muito importante. Vem cá, tenho aqui, olha, eu escolhi aqui uma mensagem, Regiane Felipe, que diz: Mica, primeiramente, toda a gratidão pelo trabalho social tão incrível que você se dedica. Se possível, deixa a frase para comentários. Nada é por acaso. Ah, pois não. Nada é por acaso, porque assim, é assim. Aquilo que vem ter contigo é aquilo que tu atrais. E atrais porquê? Porque é aquilo que tu precisas de lidar para seguires em frente. E normalmente tem a ver com os teus medos. Tu, quando encontras uma pessoa
e dizes, por acaso encontrei aquela pessoa, não foi por acaso. A tua própria energia, a tua necessidade de evoluir atraiu aquela pessoa que também vai aprender contigo. E então, normalmente, muita gente está com alguém e o objetivo das relações qual é? É evoluirmos em conjunto. Só que as pessoas, e era aquilo que eu dizia há bocado, quando a maturidade emocional é diferente, o sentimento começa a ser, ainda que seja igual, começa a haver uma divisão. Porquê? Porque o meu propósito corre mais depressa do que o da outra pessoa. E a vida junta às pessoas, porquê? Por um lado, para eu perceber que se calhar esta pessoa está a precisar da minha ajuda e ela vai-me ajudar de uma outra forma. Nada acontece por acaso. Nada. Eu não estou aqui hoje por acaso. Alguém desse lado está a fazer assim, uau, nunca tinha pensado nisto. E basta uma pessoa para ter valido a pena esta entrevista. Porque é mesmo assim. Se calhar 99% das pessoas dizem, ah, eu já sei isto, não sei o quê, ou então daqui a 3 dias já se esqueceu. Mas há uma só, e só por isso já não é por acaso isto, porque essa pessoa vai ficar a olhar e vai dizer assim, puxa, isto faz sentido para mim. E de repente a vida dessa pessoa vai mudar totalmente. E só por isso já valeu a pena. E não é por acaso também, porque eu há muitos anos atrás assisti uma palestra tua. E nunca mais me esqueci, e é por isso que estás aqui hoje também. Exatamente. Ora bem, tem aqui também mais uma... está aqui a Gabriela a dizer, todos conseguimos, o caminho mais longo dá maiores frutos. Concordas com isto? Há coisas... Repara uma coisa... O caminho só por si não é rápido, ok? E, portanto, temos que ver o que é que se entende por longo. Sim. O longo vai permitindo que a gente vá aprendendo mais coisas ou coisas diferentes. Agora, todos nós temos um tempo. Se é longo ou é curto, pá, varia de pessoa para pessoa. Reparem, o eu editar um livro foi muito curto. Foi muito curto. Foi rapidíssimo. Enquanto que há pessoas que andam 20 anos para editar um livro. Não é? O tempo é relativo. O que é importante é aquilo que tu aprendes. E mais importante ainda, não é o que aprendes. É quando começas a aplicar na vida aquilo que tu aprendeste. Aí é que tu evoluís. Porque académicos há muitos. Agora, o que é importante é isso... É, aprendes e passas a utilizar o que aprendes. Por isso é que eu dizia que o meu avô era um sábio. O meu avô era lavrador. Mas o pouco que sabia, aplicava na vida. Por isso é que é um sábio. Então eu digo assim, se é longo ou curto, é indiferente. O que é importante é que tu faças esse caminho. E se ele é longo, é porque tu precisas que ele seja longo. Se ele é mais curto, é porque tu precisas que ele seja mais curto. Porque tu estás mais habilitado ou porque já estás mais no caminho, o que importa é fazer o caminho e fazê-lo com satisfação. Percebendo que se eu estou a ter resistência daquela pessoa é por causa disto. Sabendo que se eu atraí este sofrimento é porque eu preciso passar por esse sofrimento. Não é ficar no sofrimento. É perceber o sofrimento para seguir em frente. Portanto, o tempo é sempre relativo. Aliás, o tempo é criado por nós, porque o tempo não existe. Na realidade, o tempo não existe. O que é o tempo? Nós humanos é que, para nos organizarmos, temos o dia, o ano está dividido. O tempo é uma coisa relativa. O eterno agora. É, exatamente. Não é? O tempo é o tempo. Nós é que se torna. Portanto, o que eu te posso dizer a ti é que não é importante se aprendes mais ou aprendes menos. O que é importante é que faças o teu caminho, no teu ritmo, na tua verdade, e vais chegar à tal satisfação pessoal. E essa satisfação pessoal é a satisfação de teres chegado aonde queres realmente estar, mas que não chegaste ao fim, porque não há fim. Estás sempre a aprender. Isto é quase como a casca da cebola. A gente tira uma camada e está lá outra, não é? E tu precisas de muitas vidas para ires aprendendo cada vez mais. Houve pessoas que disseram a mim, ah, que já não voltas cá. Eu não sei se volto, se não volto. Mas se voltar, é pá, é porque vem voltar. Mas se não voltar, é porque vou para outro sítio qualquer aprender mais. Isso. Nós estamos sempre em permanente aprendizagem. Eu costumo dizer que sou um eterno aprendiz.
Porque no dia em que eu disser eu sei tudo, eu começo a perder o caminho. É verdade. É verdade, porque ficas no ego. Exatamente. Posso passar aqui outra questão? Sim, sim. Então, tenho aqui... este é engraçado. Da Helena Farias. Se eu não tivesse medo, o que é que eu fazia? Ah, isso, se eu fosse pôr em prática o que eu gostava, chamavam-me louca. Pois chamam. Mas quando te chamarem louca, é sinal que estás no bom caminho. E eu, na reunião que eu estava na administração da SONAI e disse que ia ser terapeuta de Reiki, eles não me chamaram louco, mas olharam-me como um louco. Chamaram, mas pensaram. E, aliás, mais tarde eu vinha saber que não, é aquele maluquinho lá das terapias, não sei o quê e tal. Porque, reparem uma coisa, quando nós decidimos seguir a nossa verdade, estamos, no fundo, a seguir os nossos sonhos. E a grande maioria das pessoas vive na mentira, não realiza sonhos, existe só. E quando alguém mostra e é chamado louco, sabes porque é que é chamado louco? Porque estás a mostrar aos outros a incapacidade que eles têm de fazer o mesmo que tu. Isso dói-lhes muito. Pois dói, pois é louco. Muito. E tentam dissuadir. E estás a mostrar que é possível, quando ele quer crer que não. Exatamente. E quando alguém mostra que é possível, vem abanar com aquelas crenças, com aquela estrutura toda. Não. Há uma revolta, gera ali uma revolta muitas vezes. Não, eu tenho tido pessoas contra mim, precisamente porquê? Porque eu falo uma coisa e as pessoas vão dentro delas contra os princípios. Parece que estamos a falar da religião, e não é religião nenhuma, é a verdade. Cada um tem a sua verdade. Agora, quem vive na mentira, e se eu digo, tu tens que estar numa relação em que te sintas bem, e a pessoa sente-se mal, vai-me atacar. Ah, tens a mania, não sei o quê, pensas que é assim, não sei o que mais, as relações não são fáceis. Ninguém disse que as relações eram fáceis. Aliás, tu aprendes muito mais numa má relação do que numa boa relação. Sobre ti próprio. Ah, sim. Aprendes muito mais. Pois tem desafios. Porque tu tens que lidar com emoções que de outra forma não lidarias. Por isso é que nós todos na nossa vida temos relações, uma ou outra, com pessoas que não funcionam. Porquê? Porque nós tínhamos que aprender qualquer coisa que só no conflito, só nessa situação de choque é que iríamos aprender. Porque se fosse só amor, não aprendíamos. Aprendíamos de outra forma, aprendíamos outras coisas. Por isso é que o objetivo final também, além de ajudarmos os outros, além de nos conhecermos, é encontrarmos o verdadeiro amor. Porque também estamos aqui para isso. Estamos aqui para encontrar o verdadeiro amor. Independentemente da outra pessoa nos amar, porque o amor não tem que ser bilateral. O amor é uma emoção. E eu posso amar imenso alguém que nem quer nada comigo. Mas eu encontrei o amor. E se eu tiver a maturidade emocional necessária, eu vou viver esse amor querendo o melhor para a outra pessoa. Mesmo ela não sendo minha. E quem é que consegue isto? É difícil. É preciso ter uma maturidade emocional enorme para perceber que o amor não tem a ver com duas pessoas. Tem a ver com uma. E esta é que é a novidade. É, eu posso amar-te imenso e tu nem queres saber de mim. Mas eu vou viver este amor. Este amor tu não tiras. Este amor eu vou vivê-lo. Sei que não és minha. Minha, ser minha no sentido de não tens uma relação comigo, mas eu vou continuar a amar-te. E vou querer o melhor para ti. E tu queres ir num ponto muito importante, porque o amor não se trata de posse. Não. Não é? Lá está. Não és minha, porque as pessoas só acham que é minha. A posse. A posse, e se não for minha, então não amo. Não. Portanto, o amor não tem nada a ver com posse, pelo contrário. Sim. O amor, antes de ser o amor de duas pessoas, é o amor de uma pessoa. E a pessoa começa por mim, por me amar, a mim próprio. Mas eu posso vir a amar uma pessoa de tal maneira... E essa pessoa nem queria saber de mim. Mas eu estou a vivenciar o amor. Agora, se eu puser a expectativa, eu amo aquela pessoa, ela tem que me amar, e só assim é que é amor. Não, isso não é isso. Isso é outra variante. Mas o amor é o que eu sinto. Se eu sinto por ti um amor tão grande, eu vou vibrar com as tuas conquistas. Eu vou vibrar se tu encontraste o homem ou a mulher da tua vida. Esse é que é o grande amor. Que não é para todos. Porque as pessoas normalmente querem é, eu amo-te, epá, ama-me também, não é? Ou seja, um amor condicional. Claro, e há exigências. É muito complexo, mas ao mesmo tempo é muito simples.
começa por te amar a ti próprio. E como é que te amas a ti próprio? Tratando-te, cuidando-te como cuidarias de quem amas. De quem amas. Se tu começas-te a cuidar da mesma forma que cuidarias de alguém que amasses, tu começas-te a respeitar e começas a perceber a importância que tu és para ti. Vai atrair um amor dos longe. Exatamente. E quanto mais energia de amor tu emanares de ti, mais possibilidade tens de atrair alguém. Mas tu podes, eventualmente, ter que vivenciar um amor platónico. Amar terrivelmente uma pessoa que, epá, que acha de piada, que gosta de ti, como amiga, não sei o quê, mas que não está bem aí. E tu, em vez de ficares fula com a situação, tu, ou homem ou mulher, fula ou fulo, deve dar graças. Porque eu costumo dizer, amar alguém é uma bênção. Ser amado é uma dádiva. E há pessoas que só são amadas, mas que não amam. Não, epá, uma determinada pessoa, mas não tem mal. Porque eu respeito imenso quando uma pessoa me diz eu gosto de ti, não sei o quê. Eu tenho um respeito por essa pessoa enorme. Porque eu sei exatamente o que aquela pessoa está a passar. Amar alguém que não nos ama. E eu tive que passar por isso para perceber exatamente o que sente a outra pessoa. Porque isso é que é aprender. É nós, quando calçamos os sapatos da outra pessoa, nós, quando encontramos uma situação igual, nós compreendemos outra pessoa. Porque perdoar não é esquecer. Perdoar é compreender. E a maior parte das pessoas não sabe perdoar. Porque não compreende a situação. Pode não esquecer. Mas compreendo que a pessoa fez aquilo nesta situação por causa disto, disto, disto e disto. Portanto, eu perdoo-te. Posso não esquecer, mas estás perdoada. A vida é extremamente simples de se viver. Isso é. Nós é que complicamos muito. Nosso ego. E o amor é uma pedra que ainda está muito em bruto, precisa muito polimento, não achas? Aliás, falaste agora, falo exatamente nisso. Está aqui. Temos aqui a Helena outra vez. Ser poeta é ser reconhecida como tal no meio de licenciados em ciências matemáticas, já foi em tempos de uma desvantagem, uma desvalorização social. Consegue compreender isso? Eu não sei se perguntou a pergunta. Ser poeta é ser reconhecida como tal no meio de licenciados em ciências matemáticas? Já foi em tempos de uma desvantagem, uma desvalorização social. Conseguem compreender isso? Não percebo bem. Eu também não percebo muito bem a questão em si, não é? Sim, qual sim. A pergunta? Helena, se quiser colocar aqui de uma forma mais explícita. Tenho que pôr esta pergunta, Micael. António Fagundes, boa noite. Por que tira sempre fotos no elevador? Obrigado. Pá, porque tenho a mania disso. Porque gosto de tirar fotografias no elevador, porque é o momento em que eu o deixo e acho piada. De um dia para o outro posso-me cansar, ou mal que me cansei e deixei de fazer. Mas voltei a fazer, porque acho piada. Pá. E é um momento em que me dá vontade de rir, porque vocês repararem. As fotos que eu tiro no elevador, estou sempre a rir. Porque eu sei que pode parecer ridículo, mas eu gosto de fazer isso. E como eu gosto de fazer isso, eu faço. O que interessa. É. Eu sei que há pessoas que são capazes, não sei se é o caso da pessoa, do António Fagundes, de estar pronto, é maluquinho. Eu gosto, e apetece-me fazer, e faço. Pronto, e é tal história. Como tem a ver comigo, eu faço. Sei que posso ser criticado. O gajo põe lá as fotografias no elevador e não sei o quê. E pá, pronto. E depois também já me acusaram de ser as fotografias serem quase sempre no mesmo sofá. Eu só tenho um sofá. Querem que eu troque de sofá. E pá, eu não ligo muito. Eu ponho uma foto e aliás, eu explico. Eu ponho muitas fotos minhas. E há pessoas que dizem, pá, tu és um narcisista. Não sou um narcisista. Acontece é que quem sabe do meu passado sabe que eu antes publicava com fotos de outras pessoas, fotos de paisagens, e houve aquela grande situação do meu texto que a Meryl Streep publicou, não é? E se levasse uma fotografia minha ao lado, as pessoas seguramente não iriam dizer que foi a Meryl Streep que fez, não é? Então ela fez. Não, não fosse dela? Não. Mas as pessoas têm que pensar, não tiveram essa conclusão. A Meryl Streep foi a um programa de televisão
e do meu livro Tatuagens no Grão de Areia, que está traduzido em inglês, leu num programa de televisão um texto meu, que hoje é muito conhecido em todo o mundo, que é o I No Longer. Como foi ela que traduziu, mas ela na altura mencionou o meu nome. Este texto é de um escritor português, José Miguel Teixeira, assim, e mais. Só que, pá, sabes como é que é a internet, não é? A internet achou o texto máximo e, de repente, alguém, no meio daquela confusão toda, pôs escrito por Meryl Streep. Pronto, a partir daí viralizou. Mas, ao mesmo tempo, eu sou muito grato por isso, porque, de repente, há pessoas que reconhecem o texto e que dizem, não, este texto não é dela. Então, há uma vez, uma revista americana que publica, a Obvious Magazine, que publica o texto com uma foto dela a dizer o texto da Meryl Streep. E eu vou em privado e digo assim, oh, meus amigos, claro, esse texto é meu e está neste livro aqui. Então, eles vêm pedir desculpa publicamente. Nesse dia, o Miguel Teixeira é conhecido internacionalmente. Um incidente, ou acidente, entre aspas, lá está, nada é por acaso. Nada é por acaso. E vai ajudar a catapultar-te na mão. Exatamente. Neste momento, internacionalmente, eu já viajei bastante, já fui, inclusive, ao Líbano, dar uma palestra. Já não posso ir a Israel agora, porque eu lembro que quando estava na fronteira, eu tirei o passaporte, o meu tinha caducado, e tirei o passaporte, o meu distintia, era o Líbano. A dificuldade que eu tive de passar as... É a primeira vez? Tu nunca foste a Israel? Não. Como é que podes provar isso? Pá, foi uma confusão, porque assim, a dada altura, o que vale era o meu aspecto. Porque senão, se eu fosse louro, olhos azuis, pá, as pessoas diziam que eu era espião israelita, estás a ver? Uhum. E conheci uma realidade em Beirute, uma realidade que só quem lá vai conhece. Porque assim, fala-se muito. Eu andei em Beirute à meia-noite. Ninguém me chateou a cabeça. Um dia seguro. A única coisa que me disseram as pessoas que me convidaram foi não olhe para as mulheres. Pois. Era a única coisa. Pá, e eu não olhei, fazia a minha vida e não sei o quê. Ninguém me incomodou, pá. E as quatro noites que estive lá, as quatro noites que saí. Saía, pá, às 21h30, ia conhecer a parte pobre e a parte rica de Beirute. E... Pá, ninguém me chateou. Eu lembro de passar por becos, porque eles têm lá os prédios durante a Guerra Civil, e eu vou lá religiosa, ainda estão lá os prédios, alguns protegidos, para lembrar as pessoas da guerra. Não é? E aquilo era nos bairros pobres. Pá, eu ia ver à noite aquilo, nunca ninguém me chateou, nunca ninguém me importunou. Eu vou ali ao Porto, à noite, às 11 da noite, e tentam-me gamar o telemóvel. Opa, por amor de Deus. Tive que andar aos empurrões com um gajo que queria-me roubar o telemóvel. Pior que o Líbano. Pior que o Líbano. Está aqui uma frase da Luísa Rocha que diz assim. Isto é só que vai um bocadinho. Para criarmos aqui algum antagonismo e também alguma discussão saudável. Amar alguém que não nos ama, isto é utopia. Amor platónico. Não é utopia, é uma emoção. Nenhuma emoção é utopia. Agora, depende da expectativa que a pessoa tem, porque se eu amo alguém e tenho a expectativa que essa pessoa me ama, é uma utopia, porque ela nunca vai me amar. Agora, se eu viver a emoção e perceber que o amor só eu é que o sinto, não é uma utopia. É uma emoção que eu tenho que viver. Assim como há outras emoções que não têm nada a ver com o amor e que vocês vivem e que eu vivo e que a gente já não pensamos que é uma utopia. Não. Todas as emoções que nós estamos a sentir são necessárias, porque se as estamos a sentir é porque precisamos de entendê-las. E se eu vivo um amor platónico, eu tenho que entender que o amor que eu estou a sentir por aquela pessoa é igual ao amor que eu sinto por mim. Sim, então está. Vamos voltar ao princípio, não podes dar mais do que aquilo que já tens. Exatamente. Não? E portanto eu percebo através disso, e foi isso que eu percebi, que eu já me amava e respeitava o suficiente para poder amar alguém sem ser amado. E é lindo isso. É.
E libertador também. E libertador. Não é? E libertador. Libertador. Agora, utopia não, é um... não. Utopia não. Uma utopia é uma coisa que não acontece. Isso acontece. Eu achei interessante colocar aqui a... Claro. Esta é a ideia da Luísa. E temos aqui também, então, Guardiã dos Mindereis, que é a Tânia, se não estou enganado. O humor é livre e dá essa liberdade para o outro, por mais que doa. A felicidade e o crescimento de ser amado já nos faz feliz, mesmo sabendo que não será connosco. Claro. Exato. Que é um outro ser e muito bem. Bem, enquanto estiveres na emoção de amar uma pessoa, será possível amar outra? Diz aqui a Maria Paula Ferreira. Tu tens três filhos, tu não os amas os três? É possível amar mais que uma pessoa? Claro que é possível amar mais que uma pessoa. Isso é um conceito que uma vez defendi, e é difícil para as pessoas. Porquê? Porque amar mais que uma pessoa implica que vai trair. Tem a ver com aquele agora, o poliamor, não é? Exatamente. Se calhar é por isso. É possível. Tu amas de diferentes formas. Tu amas um filho de uma forma diferente que amas a tua mulher ou o teu marido. Da mesma forma, tu podes amar duas, três, quatro mulheres ou homens por características diferentes, mas amá-los. E se está a acontecer isso com alguém, a pessoa tem que tentar perceber porque é que está a atrair isso para ela. E às vezes não é fácil. Também se quer atrair um certo conflito dentro da própria pessoa, não é? Mas é através dos conflitos contigo que tu, e das dúvidas que tu te metes, que tu chegas à luz. Tu chegas às conclusões. Agora, não podes é fugir do que estás a sentir. Se eu, de repente, percebo que amo quatro mulheres, ou três mulheres, ou duas mulheres, ou duas mulheres e um homem, porque também pode acontecer, a gente não sabe nada disso, eu tenho que perceber porque é que eu estou a atrair esta forma, estas emoções, o que é que aquilo me está a querer dizer. Será que encontra neste umas coisas, naquele outro, e de certa forma aquilo complementa aquilo que se quer até gostaria de encontrar numa só pessoa? Sim, mas não. Uma hipótese, não é? É, mas não estou a encontrar. Então eu tenho que viver intensamente aquilo que eu estou a sentir. E tenho que saber gerir isto. É fácil? Não. Agora, que é possível amar mais que uma pessoa? É. Basta ver os filhos, não é? Tens três filhos, tens dois filhos. Eu tenho três filhos. Eu amo-os aos três. E, no entanto, tenho formas diferentes, digamos, de amar, porque amas de várias formas. E de interagir, não é? De interagir, mas o amor está lá. O amor está lá. Ele pode ter isto ou isto ou aquilo, mas o amor está lá. Eu amo os meus três filhos. Da mesma forma que se pode amar duas pessoas. É um problema na sociedade em que temos? É. Mas em África não é um problema. Em África não é um problema. Um homem pode ter várias... Não está certo. Claro. Devia ser igual para os dois lados. Exato. Mas um homem pode amar 3, 4, 5 mulheres e estar com elas todas ao mesmo tempo. A vida tem coisas extraordinárias, precisamente pela o que parece ser uma complexidade, mas que no fundo não é complexidade nenhuma. É a vida na sua simplicidade a confundir-te a cabeça para tu chegares à simplicidade e entenderes o que é que está a acontecer. E isso é os grandes desafios que a vida te põe. Porque aí, e na dias eu falei uma coisa que é a vida dá os desafios mais difíceis aos seus maiores guerreiros. E porquê? Porque são as pessoas que começam a ter a capacidade de entender aquilo que lhes é posto de frente, a dificuldade, porque têm a capacidade de olhar para aquilo intensamente, sentir aquilo e chegar a conclusões que muitas pessoas, não porque são melhores ou piores, muitas vezes até por medo, não vão lá tentar saber essas emoções. Porque nada acontece por acaso, como dizia atrás da outra pessoa. Nada acontece por acaso. Se eu de hoje para amanhã estiver apaixonado por um homem e uma mulher, pode acontecer, eu tenho que entender isso. E vou tentar viver da melhor forma sem desrespeitar ninguém. Essa é que é a grande dificuldade. Nem a mim mesmo. Vai começar por aí, não é? Por isso é que o amor platónico, as pessoas dizem, estou a sofrer porque amo aquela pessoa, ela não me ama. Não é nada disso. Se eu amo alguém que não me ama, eu devo me dar feliz porque estou a amar. Porque, digo-vos uma coisa, 95% das pessoas neste mundo não chegam a amar a sério. Também não se amam a si mesmos. Pois. Não. Portanto, não amam a sério. Gostam, precisam, dependem. E é tudo uma confusão.
Porque a verdade neste momento é que a grande maioria das pessoas não sabe o que é que anda aqui a fazer. Porque não se escuta. Porque acham mais importante ter a aprovação daquilo, comparar-se com aquilo, ter um carro daquilo, ter isto, a imagem. Do que estar a olhar para si num conceito de eternidade. Eu também, às vezes, escrevo uma frase que é: porquê é que tu não acreditas que vais viver para sempre? É que se acreditas que vais viver para sempre, tu vives muito mais calmo. E se vives mais calmo, vais viver mais. Exatamente. Às vezes temos aqui mais alguma coisa. Ai, temos aqui os elogios da Laurinda. Obrigado. Depois, privado. Na verdade, é como um experimento, o amor que você sente pelo outro é seu. Diz a Tânia, está em você. Portanto, é um reflexo do amor que existe. Sim, sim, foi isso que o Miquel acabou de dizer. Exatamente. Sim. Lá está, não podes dar aquilo que não tens. Amar-nos primeiro a nós próprios para podermos depois disponibilizar esse mesmo amor. Por isso é que eu digo, se eu de repente digo que amo uma pessoa que não me ama, a lição é uma bênção. É o amor que eu sinto para aquela pessoa é igual ao amor que eu sinto para mim. Portanto, eu já me amo. E provavelmente eu tive que sentir essa emoção para o grau de amor que eu já tinha para mim e de respeito. É preciso também perceber isso, para fazer essa leitura. É preciso... Repara, aquilo que tu resistes persiste, aquilo que tu enfrentas desaparece. Tu tens que enfrentar as emoções, no bom sentido, porque se tu estás triste, porquê é que eu estou triste? Não é? É pá, vou beber umas bujocas para passar a tristeza. Vou tomar um Valium para passar a tristeza. Para contornar. Exatamente. E eternizar a situação. Eternizar, não. É pá, dói. Dói ser rejeitado. Dói. Mas porquê é que eu fui rejeitado? Porquê é que eu atraí a rejeição? Dói imenso o sentido. Dói. A rejeição. A rejeição não é... É... Não somos nós. Sim, somos nós que estamos a criar isso. Claro. Que outra pessoa não está, só fez uma escolha. Claro, nós é que estamos a sentir rejeitados. Temos essa ferida da rejeição. Não, é, porque na verdade, a pessoa que está connosco e nos deixa, está-nos a libertar e está-nos a dizer que o caminho, o teu caminho, não é este aqui. Exato. É um emissário quase da nossa verdade. Só que nós fui rejeitado. E o ego fica ali à volta e há pessoas que entram em depressão. E aponta o dedo, ele rejeitou. Não, não, ele fez uma escolha. Exatamente. Então é que está a se sentir rejeitado. Exato. E não há rejeição, há libertação. É. Só que, epá, é um conceito que na nossa educação vem, não é? Nós queremos a aprovação, lógico, não queremos ser rejeitados. E a rejeição pode vir em termos de amor, como pode vir em termos profissionais, em termos seja qualquer área. Mas, se nós virmos como uma libertação e uma recondução para um caminho diferente. É isso, uma oportunidade nova. É. Epá, não dói tanto. Pelo contrário, se calhar faz até algum alívio. Sim, é? Tens de ter uma maturidade emocional. Sim. Mas não sei que é fácil. Mas, porque quando se é rejeitado, o nosso lado ego cai. Sim. E depois temos de ter a calma para dizer assim, espera lá, eu não fui rejeitado, eu fui libertado. Eu fui libertado para o quê? Para fazer o quê? O que é que eu estava a fazer que não tinha a ver com a minha verdade? Porque a gente é rejeitado, porque não estamos na nossa verdade. Eu até posso amar aquela pessoa, mas não estou na minha verdade. Porque estar no caminho não é estar só no amor. Estar no caminho é estar em tudo. Não é? E, provavelmente, o meu caminho passa por amar aquela pessoa, ser rejeitado, para perceber que a rejeição não é rejeição, mas sim libertação. E é uma recondução para o outro caminho. Simples. Não se assustem com a vida. Sabem? Porque se vocês se assustam com a vida... Epá, vocês não saem do sítio. A vida é das coisas maravilhosas que existe. Os desafios da vida, se forem vistos como desafios, como situações para resolver, não como problemas, vocês ficam encantados com as coisas que atraem da vida. Mesmo doença, quando acontece. Porque quando atraímos uma doença, é preparar. Quando eu fiquei com o burnout, né, com o esgotamento, quando tinha 33 anos, foi para parar. A vida dá-te uma doença, porque já te avisou muitas vezes lá para trás, para tu mudares o teu ritmo, para tu ires para a tua verdade, tu não vais e levas com uma doença. E depois, em função do sofrimento que já passaste, levas uma doença maior ou mais pequena. Porque 90% das doenças são emocionais. Ah, isso. 90%.
Porquê? Porque é aquilo a que tu dás importância, que te está a destruir. Não estás na tua verdade. As resistências, não é? Claro. Vão acabar por somatizar no corpo ao longo de tanto tempo, primeiro emocionais e depois acabam por somatizar. Está provado que uma pessoa que se mantenha no stress durante 2 anos, seguidos no stress, não sei quantos mais, no mínimo, com sorte, tem um esgotamento. Mas se ele tem um esgotamento, medica-se e continua, vai ter um problema cancerígeno, seguramente, para parar. E isto são estudos que eu já li, que é assim, de casos que analisam. A maior parte dos cânceres são de origem emocional. Pode haver um ou outro que tenha a ver com uma deformação qualquer, orgânica. Epá, isso acontece. Mas a grande maioria tem uma ligação a emoções. A nova medicina germânica explica exatamente isso. Exatamente. E é por isso que nós, vivendo a nossa verdade, estamos muito mais longe de apanhar com uma doença desse género. Vivendo a verdade, ser verdadeiro comigo próprio. Toda a orgânica funciona bem porque a energia está a funcionar bem. Independentemente de ir para o ginásio, como eu gosto de ir, e caminhadas e não sei o quê. Podes ficar com o corpo mais forte ou mais não sei o quê, mas se estiveres alinhado com a tua verdade, o teu corpo está preparado para muito mais coisas. Miguel, pode-se dizer que os desafios são oportunidades evolutivas? Claro. Certo. Portanto, as pessoas tentam fugir delas quando estão aqui exatamente para evoluir. Exatamente. Se eu atraio uma coisa e é um conflito, não é para eu ficar no conflito, é para eu entender porque é que o conflito vai ter comigo e para arranjar forma de sair do conflito aprendendo a lição. Aprendendo porque é que eu atraí aquele conflito. Há pessoas que me dizem, eu atraio sempre o mesmo tipo de homens, atraio sempre o mesmo tipo de mulheres. Não. Tu é que tens que mudar, porque a forma como a vida te está a mostrar, eu atraio sempre homens que me traem. Eu atraio sempre mulheres que me traem. Epá, porque tu estás-te a atrair a ti próprio primeiro. Não estás... Porque quem não está na sua verdade, está-se a atrair. E depois atrai a traição. Claro que atrai. E a outra pessoa traiu e às vezes nem sabe porque é que traiu. Mas era suposto trair. Tinha esse papel na vida daquela pessoa. Exatamente. Ninguém aparece na nossa vida por acaso. Ora bem, Miquel, estamos aqui já quase há 2 horas. Uau, a sério? A sério. Se não houver assim nenhuma pergunta que de facto coloquem aqui agora no próximo minuto ou isso, eu se calhar ia. Também não sei se tens mais alguma coisa aí mais a acrescentar, senão eu vou colocar aqui só 1 ou 2 questões para... Não, podes colocar. É. Pronto. Tu pode-se dizer que te descobriste a ti mesmo, certo? Isto não é uma pergunta, estou eu a afirmar. Mas, então, quem é que é o Jaime Miquel Teixeira hoje? Epá, é tão fácil responder a isso. Sou uma pessoa que tem uma satisfação e uma alegria por viver, independentemente de quando eu for. E é uma pessoa que vive numa paz, independentemente das situações, problemas, mas consegue ter uma paz interior que eu nunca tive na minha vida. Segurança que deu. É claro. Porque eu já não tenho medo da vida. Eu olho para a vida em termos de eternidade e olho para a vida como um momento que eu estou a viver aqui, dentro do mundo relativo, em que eu vou aproveitar ao máximo, desde mergulhar no mar, que eu adoro mergulhar no mar, desde comer um bolo que eu adoro, desde que não sei o quê, mas que me dá uma satisfação. E eu hoje sou um homem satisfeito. Porquê? Porque encontrei uma satisfação pessoal e uma paz e uma vontade insaciável de aprender sempre mais. Porque eu sei que aquilo que eu digo às pessoas pode inspirá-las a que elas também sigam o caminho delas. Isso é uma motivação enorme que eu tenho na vida. Epá, enquanto a vida me permitir continuar com isto, porra, mas se amanhã a minha alma me pedir para ser missionário em África, eu vou. Eu vou. Até porque lá podes ter muitas mulheres. pois. Isto é brincar, aproveitando o que se disse há um bocadinho. Não, mas é até onde a alma te pode pedir, porque a alma pode pedir coisas incríveis. Mas pronto. E às vezes que não estamos à espera. Exatamente. E se tu não fores,
tu vais começar a sofrer. Porque tiveste uma revelação e começas a sentir um chamamento e não vais porque tens mulher, tens marido, tens filhos, tens um emprego, queres estar seguro, tranquilo financeiramente e a vida não quer isso para ti e a tua alma não quer isso para ti e tu deixas de ir e começas a beber uns copos para não pensar, ou até começas a tomar umas pastilhas para não pensar, ou começas a não pensar para não pensar e começas a sofrer. Epá, não é para isso que estás cá. O sofrimento existe, mas tu não vieste cá para sofrer. O sofrimento faz parte do processo evolutivo que tu vais evoluindo cada vez mais até chegares à satisfação pessoal e à paz. Epá, o sofrimento vai sempre existir, mas cada vez tu tens mais capacidade para lidar com ele. E enquanto uma pessoa pode ficar com o sofrimento a vida toda, outra pode ficar, entender o sofrimento, aceitar e vai seguir em frente com a lição. Muito bem, Miquel. Obrigado pela resposta tão clara e sentida. Tens medo da morte? Não. Eu ainda não sei como é sofrer fisicamente antes da morte. Eu tenho visto e vi o meu pai e vi o meu irmão a sofrerem imenso antes da morte. Se isso me acontecer, eu vou ter que o viver. Porque se eu atraí aquilo é porque tenho que aprender alguma coisa. A morte, não tenho medo. Porque o que é para ti a morte? A morte é uma passagem. A morte é voltar para casa. A morte é... Repara uma coisa, é a única certeza que tens na vida, que vais morrer. Portanto, não pode ser uma coisa má. Tem que ser uma coisa boa. E como dizem alguns, dizem, de facto, nunca ninguém voltou para dizer que era mau. Portanto, aquilo deve ser muito bom e ficam lá, não é? Poder-se ainda dizer que a morte provavelmente será libertador. Claro que é. A tua alma liberta-se deste corpo. Porque carregar este corpo, quando ele está na verdade, é porreiro. A alma anda contente, feliz, vai fazendo aquilo que tem a fazer, porque ela tem um propósito. E o teu corpo anda mais leve. E o meu corpo anda mais leve. E menos doente. Agora, se a alma começa a carregar um corpo que faz tudo ao contrário do que ela pede, que nem a ouve, pá, ela começa a pará-lo. Que foi o que me fez comigo aos 33 anos. Parou-me. Bem posso dizer. Exatamente. E depois é assim, o que é que vais fazer? Se tivesse continuado na Sonaia, provavelmente eu já tinha morrido de um infarto. Já estavas numa cadeira de rodas. Opa, tudo coisa. Bem, né? Pois. Olha, e agora para terminarmos com chave de ouro, hoje é dia da mulher. Eu sei. Impossível não saber, não é? Mas fazem-se ouvir e têm esse direito. Eu tenho uma coisa comigo que é... Eu não sou muito a favor de comemoração de dia em específico. Porque é, do género, Natal, pá, Natal vai ser todos os dias, e da mulher vai ser todos os dias. Mas ok. Mas às vezes fazem-nos lembrar e trazer ao de cima coisas que na maior parte do ano meio esquecidas. E já que não são todos os dias, como deveriam ser, ao menos usa-se aquele dia. E vou ter agora de deixar que tu feches com chave... Douro e douro e cor-de-rosa, é? Já que é o Dia da Mulher, com uma frase ou como tu quiseres em relação ao Dia da Mulher e para as mulheres, que claro. É a maioria do nosso público que não está a ouvir. As pessoas que me conhecem sabem que eu tenho um respeito enorme pelas mulheres. Um respeito e não só. Uma admiração pela mulher, não um corpo, a mulher. Ainda hoje coloquei uma frase e dizia: hoje não é o dia da mulher. Hoje é o dia para nos lembrar de respeitar e amar todos os dias todas as mulheres do mundo. E essa é que é a verdade. Pois é, isso é para lembrar. É para lembrar. Porque as mulheres são incríveis em tudo aquilo que elas se envolvem. Não é só porque dão à luz, não é só e também, mas porque as mulheres têm uma energia que eu tive a possibilidade de ir buscar o meu lado feminino, não é o meu lado gay. Não, não tem nada a ver. Todos nós temos energia masculina. Eu quis conhecer o meu lado feminino para conseguir entender melhor as mulheres. E eu hoje entendo as mulheres de uma forma totalmente diferente e tenho... por elas, uma admiração pelas capacidades que elas têm. E aquilo que me custa mais ver é uma mulher que não acredita em si. É uma mulher que se submete a um homem ou uma
religião ou uma sociedade, quando a mulher se preocupa com a igualdade, e não é a igualdade que está em causa aqui, é a individualidade da mulher. E é aí que ela deve se agarrar. Não é na ser igual, direitos iguais, não tem nada a ver com isso e tudo bem com isso. É, cada mulher deve conhecer a sua individualidade. Porque quando ela conhece a sua individualidade, enquanto mulher, enquanto mãe, enquanto seja o que for, ela percebe o ser excepcional que é. E posso dizer mais, a mulher tem uma coisa que pouquíssimos homens têm, que é uma sensibilidade fora de série. E isso encanta na mulher, a sensibilidade da mulher. Porque os homens têm medo da sensibilidade. Uhum. Porque a sensibilidade fragiliza-os. Mas eles não percebem que é na fragilidade que muitas vezes se prende as nossas forças. E as mulheres que têm essa sensibilidade, quando vão lá abaixo e percebem isso, percebem a força que elas têm. E hoje, mais do que nunca, as mulheres começam a perceber a força que elas têm através da sensibilidade tão apurada que elas têm. E são seres excepcionais. Já era tempo, não é? Delas se olharem e se verem, de facto. É. Não é? É. Eu acho que as mulheres estão mais preocupadas em que os homens as aceitem igualmente, quando deviam preocupar-se em cuidar da sua própria individualidade, independentemente do que é que os homens pensam ou não. Porque a sociedade, como nós sabemos, é uma sociedade machista. Mas há uma coisa que o homem tem. E eu falo enquanto homem e que conheço os homens. O homem tem medo da mulher. O homem é muito mais frágil do que a mulher. Simplesmente, isso foi feito de tal maneira que a sociedade criou e torturou as mulheres, e ainda hoje faz, tortura as mulheres de uma tal forma que não lhes permite aceder, através da sua sensibilidade, à sua individualidade. Porque as mulheres, se lhes derem essa possibilidade, têm um papel enorme. E podem contribuir imenso. Não haveria metade dos conflitos que existem hoje se fossem mulheres sensíveis, plenas da sua individualidade, a decidir onde hoje há homens que decidem e que decidem mal com tudo. E é por isso que o planeta está como está hoje. Muito bem. Eu olho assino por baixo, porque de facto... Por isso é que eu as admiro muito. Isso mesmo. Portanto, bem-ajam as mulheres. Eu quero agradecer, em primeiro lugar, quero-te agradecer a ti, Ricardo. Eu também. Pela tua entrega, pela tua sinceridade, pelo teu lado tão genuíno que tu mostras aqui. É, foi isto. Nós não preparámos nada, isto fluiu com maior naturalidade. Espero que tenham gostado. Quero-vos agradecer pela vossa interação, pelos comentários, pelas perguntas, tudo mais. Então, estamos aqui as pessoas a dizer que adoraram, etc. Pronto, e nós também adorámos que vocês estivessem aí. Para mim não fazia sentido sem vocês, e é para vocês. Nós daqui 2 a 15 dias vai haver novo direito. Dois a uma semana haverá um vídeo feito por mim, ainda não sei qual será o tema, mas 2 a 15 dias há um novo direito com uma jornalista. Essa jornalista, ela tem uma página de Facebook que se chama agora de repente esqueci-me, aqui há mães, chama-se Aqui Há Mães. Portanto, nós vamos falar também lá do estado desse lado que é atribuído à mulher, porque as mães são mulheres, e vamos explorar todo esse lado da mãe, dos filhos e dessa página, todos os assuntos que constam nessa página. Então, vai ser super interessante. É uma jornalista que vai ser entrevistada, e não vai ser ela a ser a entrevistadora, e fica já o convite, depois irei fazer também a divulgação, está bem? Para já, por hoje, ficamos por aqui. Obrigado por tudo. Foram 2 horas fantásticas. Ricardo. Yeah. Quem sabe um dia, não é? Volta. Todo prazer. Então, obrigado a vocês também. As frases finais. Juntos sabemos mais. Juntos somos mais fortes. Juntos iremos mais longe. Faça-se luz nas vossas vidas. Obrigado. E até breve.
Boa noite. Boa noite.